Salve, salve rapaziada, estamos ao vivo para mais um Pó de paz certo? Sextou, mítico. Certo, sextou, hein, gordinho. Caramba, você é bom, hein. Ó, tá com a cara meio amassada por quê? Ah, mano. Você foi onde? Ontem onde? trabalha de noite, aí hoje trabalha cedo, aí trabalha de noite, aí trabalha cedo. Não, é. mas ontem saindo daqui você foi pra onde? Ah, muito longe. A gente foi parar lá na porra da festa do IG, mano. Aí eu fiquei. Não dá, viado. Eu tenho 26 anos, eu não consigo acompanhar. Nossa, mano, os caras, nossa senhora, meu Deus do céu, mano. Tamo junto, Igui. Mas o do dormiu feliz, feliz, graças a Deus, rapaziada! Ah, é o papo é o seguinte: falar dos patrocinadores maravilhosos, começar falando da nossa Celessa, certo? Um projeto da CBF que vai nos levar para o Qatar. Vamos ficar um mês lá, diretamente do Catar da Copa do Mundo. E falar pra vocês que, que é criador de conteúdo. Na nossa seleção tem seis vagas em aberto ainda. É só você pegar o QR Code que tá aí na tela, escanear, se cadastrar, mandar seu vídeo bonitinho, que você vai ter a oportunidade, talvez, de ser selecionado ali e ir pro catar com a gente. Então são seis vagas para criadores de conteúdo, não importa o tamanho, se você tem mil seguidores ou 10 milhões, tanto faz. Só, só se mandar. inscreve, manda o vídeo, seja criativo, que você vai com a gente para Catar. Pro, né? Eu. Errei. Ó, e o papo é o seguinte: falar de Blaze também, que é um lugar onde você pode garantir uma graninha extra, mas lembrando, só para maiores de 18 anos e jogar com responsabilidade. Aceita Pix e cartão de crédito, certo, rapaziada? E ó, usando o cupom pode pá, o seu depósito e de até mil reais vai dobrar na plataforma. Colocou 100, vira 200, colocou 500, vira mil, colocou mil, vira dois mil, e esse é o limite. Já conheça aí também, tá bom? Blaze, mas lembrando. Ganhando dinheiro sacando, é né? É isso, né? E se ele sacar, volta só amanhã. <laughs> Só o dinheiro que tá sobrando, porra. Não seja burro. Rapaziada, hoje, sexta-feira, né? A semana foi. Foi diferente. É, hoje tá bem aguardado, rapaziada. Queria rapaziada... bastante. Exatamente, mano. o rapaziada, ama vocês juntos, viu? MC Livinha e MC Pedrinho, como é que vocês estão? Satisfação, tô na paz de Deus na medida do possível. Feliz agora. Amém. <laughs> por aqui também tudo bem, mano. Tá vindo nosso turbulência, irmão? Ah, um pouquinho, né? O turbulência da vida, vai, volta aí. Briga e volta. E fica de bem, fica de mal. Aí é, a depressão, por isso aí que... Que... a depressão, aí volta. É por isso que não dá um coisa. salve às vezes, né? Ah, não, é, é, é. não. É, é. Ele precisa tá aqui com... te cobrar. Ah, é, olha, mano, ele quer me cobrando ao vivo, Parada, mas vai rolar. Você estava falando de um som novo aí que vocês vão lançar, mano? Cês tão Vamos, vendo? mas a gente precisa da, da aceitação do público, da do, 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 do opinião do público, né? Porque tudo que a gente faz, a gente sempre faz de corpo e alma, coração, e sabe que o bagulho vai pum, explodir. Mas a gente também nunca fez uma prévia assim, né? Dessa forma assim, né? Que né, a gente vai fazer não. hoje aqui, é uma parada diferente, né? Sim, demais, demais. Porque a gente sempre fez uma coisa exclusiva, uma inédita, e, né, na, vis, já na visão soltava, do pessoal. Né? É, é, já soltava. Eles não assim, esperavam tipo, também. Já era um soco no estômago já. De... Ô, antigamente ah, então, vocês legal. não faziam um planejamento de vir avisando, ó, oh, dia tal, vai ter um single, não sei o que, a arte é essa, não. não, não o Pereira não, não. soltava a prévia e no outro dia mostrava. Bem, no... é, Bem orgânico, mano. Bem orgânico, tipo assim. Naturalzão mesmo. Tipo, é, né? tipo, Pedrinho na casa dele, ou na minha, ou Pedrinho no baile. Oh, essa ideia aqui. E aí, vamos gravar? Vamos gravar. Lançava no outro dia. Clipe, gravava num dia. A música produzida no segundo dia. No terceiro dia era a clipe. No quarto dia soltava. É, mesmo e no cara. quinto dia tava fazendo show. É, já tava os <laughs> bairros. Os caras falam de você ontem. Falaram isso de você também. Que tipo, você chegou... que A experiência com o Pedrinho foi quatro dias no funk. Que um dia ele pensou na música. ele Não, ele tinha a música, Dom Dom Dom. Aí os caras levou na GR6 e ele gravou. O Pereira produziu no outro. No outro ele já tava... Tipo, no fazendo vale <laughs> né, mano tava tá, isso é muito louco mano todo mundo vem aqui e fala de você está ligado isso é muito foda saber da da trajetória da e, hora, da hora. e o tamanho que vocês têm no funk é para os próprios moleques é tá por isso desculpa mesmo mas é por isso que eu sei que se lançar Livre em Pedrinho dá bom mano é. dá, eu já mano, sei disso tá nem dá. preocupado é, é, é. só tá esperando é. a val do homem né quando ele falar vamos é agora esquece aí ele vai para cima você é, mais... <laughs> você é o mais preocupado? Tipo assim, ele não, confia é... mais, assim. Mas você fica tipo, não, tem que ver se o povo quer mesmo. Não então, é porque eu sou muito preocupado em relação. A ele tá Ele é muito detalhista, mano. não, tô, mano, Mas eu ele... sou detalhista ele... também, tá várias ligado? várias paradas, ele Sou detalhista porque é o seguinte: eu quero lançar uma parada que o público vai ver e vai falar, porra, é isso que eu espero dos dois mesmo, né? Daí pra cima, porque, tipo, não quero, tipo, lançar uma parada e o bagulho só bater um pouquinho. Eu quero lançar o um bagulho você, tipo, se prepara dois, tipo, tchau e bença Nossa, tá ligado? tchau e benção. É onde sei as você pessoas é... vão, levar, vão levar. Se prepara um. Entendi. Como marcação, mesmo né? que todas as músicas que a gente fez, mano, é. É, é, marcou bastante gerações, né, marcou mano? Muito e bom. até que na lança se prepara, tchau e bença. que seja, bagulho até hoje, mano. Passa 3, 4, 5 anos, 6 anos, o bagulho canta, toca. Verdade. E o pessoal sente, né, mano? Sente, sente. Eu, eu queria saber, tipo, a primeira vez, mano, que vocês se trombaram, vocês lembram? Tipo, eu lembro. Como que foi na, na mente de vocês? Ele conta aí, conta aí, ele conta aí, depois eu conto. Porque é, ele... é, o na sua visão, é. né? Ele tá mais próximo da época que ele me conheceu. Eu já tô... <laughs> é, eu já tô um pouco mais velho. <laughs> Aí, velho, não, velho. Mas você é bonitão, velho. Você foi bonito, você vai ser bonito, velho. Te <laughs> amem, velho. Não dá, velho, é o Livinho. pode ser é lindo, você é lindo. Né? Não, velho, não tem como, né, velho. Os, é, os é... caras cara mais lindos do funk tá aqui, ó. Os os cara... Desculpa. É. <laughs> aí, desculpa. É. Aí, mano, agora é sério, sem é brincadeira. Mas o dia que eu, que eu tive a oportunidade de conhecer o Oliver, o Livinho, eu até cantava. Eu... Quem, quem conhece mesmo um, uns videozinhos meus de começo sabe, mano. Que eu tenho, uns, eu tenho um vídeo meu batendo palma no, na praça ali perto do Tomás, ali na quebrada, ali onde eu moro na Vila Maria ali. Batendo palma com o bonézinho rosa, cantando a música você tem com tá ligado? Segunda-feira, mano, dançando da é, é isso tá é é isso mesmo, tá ligado? não, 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 não. É. Aí eu cantando essa aí, eu já, já era maior fã seu, tá ligado, mano? Aí, claro, que eu já, já tava, tava em contato com o Kev, com o Igor, o PH, já tava, que também né? já, já conhecia você Aham, uh -huh, esse moleque conhecia Aí quando eu fiz a Dom Dom Dom, eu apresentei pros moleques e os moleques já fez a ponte para gravar com ele, mas só que eu nunca tinha conhecido, mano. Nunca. Os moleques conhecendo, sempre falando do Oliver pra mim, e eu sempre queria conhecer o Livinho. Só ah. que eu conheci ele no um dia que eu fui gravar mesmo. Mano. Mas então o comentário do, do Livinho na quebrada já tava já tava é, porque pra ele, ele, ele ah, era, já. Tipo, ele já tava. Ele já cantava, já, mano. É, eu já cantava, e tipo assim, De eu uns já, anos tinha, já. já. Já tinha ido pra, pra Moca, conhecido os parceiros lá, os caras já tava me ajudando e já tinha começado já tem uma coletividade na Vila Maria, na Vila Ed. Na, nas isso em 2013, por ali. então eu já cantava 2013. antes de 2013. Então Nossa, antes de 2013 já cantava. Então tipo assim, eu cheguei lá, os moleques já, tipo, mano, fiz maior coletivo de moleque com os moleques. Conheci os 4M, tanto que tem aquela foto no estúdio com o com, Kevin, com, com o Keb, com, Todo com mundo bem novinho, bem novinho. É, eu fazendo assim, que era o M dos quatro dos tá ligado? Quatro então, tipo, mano, nós teve sempre coletividade, foi sempre da hora, mano. E quando eu conheci o Pedrinho foi um bagulho bem louco, mano. Quem foi, me apresentou ele foi o Gugu, né, que trouxe pra, pra me conhecer. Silêncio, uh -huh. trabalho, explode. Uh -huh. Aí, a se liga, aí eu lembro que o quê, parceiro? Eu tava esperando ele, mo moça, eu tava lá fora na, esperando ele chegar, do que eu tava Pereira, chegando né? na frente do Pereira, na frente do Pereira. Quando ele chegou, parceiro, eu já saí assim, fiquei olhando pro Livinho... Eu te juro, eu falei, posso te dar um abraço, mano? <laughs> aí eu já fui, Lembra? Eu fui correndo e dei um abraço no livinho, mano. Você é louco, cara. parceiro. É eu... Então, tem um vídeo aqui, mano. Tem um vídeo aqui, ó. Você tem? Que. Nós começou, eu comecei a levar eles pros bailes, né? Que eu já tava fazendo os bailes. o <laughs> é, primeiro show foi com você. É, ó, aqui, ó. Nos pivetão, vamos aumentar aqui, ó. Eu comecei a rodar São Paulo com você mesmo. É, ó. No Corsinha que o Gugu. No que, o... que o Gugu ficava com dirigindo ainda. Aqui, ó. Só não tem o um som, mano. Não sei por que não tem o um som. Às o vezes o, jeito, o YouTube liga. dá uma restrição. Não, mas é no Insta, mano. O, mas o Instagram mesmo, às vezes, dá uma derrubadinha. Você lembra desse vídeo lá no que avó, tá cantando, tá liga. falando? Antes de ir pro baile. Putz, mano. Isso é o que? 10 anos atrás? 9 anos mas atrás eu consegui ver, eu consegui ver. É consegui é. ver. Nós, eu ia dormir lá é. na casa de sua avó com você. É ainda. caramba. Ó, ah, da hora, cara. caralho. Caralho. Então mano. o Livinho já cantava, já era funk? Já, Faz já, tempo. já era funk, já. E, oh, mas, Pedrinho, você era criança, né, mano? Tipo, qual que era a sua mentalidade da época assim? De, tipo, mano, você MC acabou, vou fazer minha primeira música. A primeira música foi Don Dom, Dom mesmo a ah, que eu, eu já fiz umas brisando, mano. Quem colocar aí MC Pedrinho, vou de camaro MC Pedrinho, é nós por nós. Pode colocar, vocês vão ver a vergonha que eu passei. <laughs> é, mas é assim, quem quer ser, quem quer correr atrás do sonho é assim, vai, vai, não vai se arriscando, vai Quem se não arrisca, cara, né? <laughs> Então aí eu fui, aí comecei a arriscar na época que era só os tentar, que eu tava indo Exploração, pro baile. Sentação. Era bola da Leste, Paipum, aí eu Fiz ostentação, o bagulho andou. Aí eu tava indo pro baile, eu tava vindo bastante GW, não sei o quê, magrinho, pô, o bagulho. O pessoal dança na putaria, né, mano? Ah, né? <laughs> Já cheguei pensando na Dondon, mano, que até eu vi... Te juro, a referência da Dondondon que eu pensei também fazer, mano, foi. Através da. Faz um cat Que é do Nandinho, parça. Já troquei outras ideias com ele também. Aí eu, eu via bastante no baile e, e fiz, mano. Só que eu, a minha primeira música foi ostentação. Mas, mas as, é, essas mas... músicas de ostentação você tinha soltado ou só, só tinha ali de palma da mão e Eu pá? peguei. Eu, mano, é uma boa loucura, mano. Eu peguei um, um áudio do YouTube, gravei. Gravei. Não lembro se eu gravei no celular. Mano, fiz uma bagulho louco, mas não era. Eu fiz uma montagem doida e lancei, tá ligado? Eu mesmo, eu mesmo, velho. Coloquei uma foto minha doidinha lá. Quem, quem, quem for vai vir lá. É vídeo de camara, vi Pedrinho, esquece, velho. Que foda, mano. Então vocês olhavam o Pedrinho, você já era mais adolescente, É, mas já nem conhecia, conhecia eu, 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 pessoalmente. Eu conheci o, o, o Oliver, os moleques tudo do funk, assim, que eu sempre fui fã. Eu fui conhecer depois da YouTube, dono mesmo. né? Pelo YouTube. Até né? o Kevin Whig mesmo, os moleques eu fui conhecer depois que. Depois de uma cotinha também. Não, depois de uma cotinha eu conheci os moleques bem, bem, bem primeiro. Antes de começar a cantar, até. Comecei a cantar também através dos moleques também. Por inspiração deles? É. É, e quem. O PH falou que foi o primeiro, né? A começar PH, a cantar. PH, o Igor, o Kevin. Meu irmão também, o Nando, que é do Nando e Luanzinho, cantando os moleques, Eu via os moleques cantando e queria cantar. Também. Então seu irmão começou antes que você ainda? É. Entendi. então antes. Então, você, mas quando vocês descobriram o Pedrinho, vocês olhavam ele e falavam, mano. Pô, quando eu, quando eu vi a primeira <laughs> vez ele, mano, eu falei, esse moleque é muito pica, velho. a voz dele, mano. Você é louco. Né? Não, ó, se liga, não foi pro estúdio nesse dia. Aí gravou, aí tipo tava muito alto para mim, mano. Tá muito alto <laughs> para mim. Eu até ajudei o Pereira a fazer o, o cavaco do tam tam tam, porque eu toco violino, então tipo, tem uma noção de tipo de arpejo, essas paradas, tá ligado? De arpejo, de, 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 de nota por nota. Então, tipo, eu falei: Ei, Pereira, vamos fazer uma parada de violão e tal", porque eu sempre gostei de participar nas paradas. Sim. Aí foi, fez, aí eu gravei lá, mas só que não ficou tão da hora, aí que aconteceu, lançou a música no YouTube na época. Só que antes de lançar, eu fui já fez a música na tarde, já fui levar pro Rodrigo. Na época eu levei pro Rodrigo, o Rodrigo já tava comigo e o Gugu tava levando ele pra GR na época. Aí, não, que eu tô com o um Moleque, mano, nossa, é louco, pai, ele é teu fã, ele vai explodir o moleque é bom. Falei, mano, "Mano, moleque é pica, vai explodir, cachorro". Esse moleque é pica. Eu fui, mostrei pro Rodrigo a música. O Rodrigo foi ouvir, não, foda, foda, mano. Mas quem vai estourar <laughs> é você, mano. Porque ele é muito pequeno, mano. Foi é pequeno, mano? Aí que não, tá. Não, é uma criança. Eu falei, mano, o moleque é pique, mano. olhos é de gato da putaria. Eu falei ele. Aí ele, não, não, não. Tá bom, vamos ver. Bora. O Google tá falando que vai trazer ele aqui e tal. Já tá uma especulação, mano. Apareceu o Neymar quando tava indo pro Barcelona. <laughs> tá subindo. Entendeu? Tipo assim, tava o já comentário, man. mano. Mó comentário, mano. Aí tipo, chegou. Aí eu levei ele ainda para uns bailes meus, que eu já tava fazendo uns bailes. Já tinha, já tinha fechado com a GR. Aí nisso eu fui no primeiro baile, no Império da Casa Verde, lembra? Uhum. Mas, e lotado, ne, lotado, lotado, você lembra? Lotado, nesse Nessa época você tinha soltado com a mano. música. Eu travava direto, pra, Não, no mas começo. só foi essa vez só, mano. Só foi uma vez só que ele, tipo assim, foi. Pegou. Não, até eu mesmo. Do nada, Se nada, você não... chegasse num baile e ter, tipo, 5 mil não, pessoas. A primeira vez que eu comecei louco. a cantar foi com o Sim. Oliver. Então, é. um, eu já tava pegando um, uns 800, macetes, 500 é. mil pessoas. Mas esse dia aí tinha muita pessoa, mano. Tinha umas 4, 5 mil pessoas, pai. Jesus. No Império da Casa Verde. Tava lotado. Aí na época, como era meu repertório? Meu repertório é com as minhas músicas, com Proibidão, que eu cantava Felipe Boladão, cantava Neguido do Cacheta, cantava é, Primo. Setista que tava rolando Cantava vários, pai. O que aconteceu? Eu cantava e depois vinha o set de, de putaria. Aí vinha a GW, aí vinha a Felipinha, aí vinha a Chesco, aí vinha. Dos momentos, tá Sim. ligado? E também cantavam uns funk Ostentação. E cantava sempre minha Mas música. qual que era a sua que você tinha soltado na época? Ah, tinha Sete Dias de Balada, Tem Pra Todas, Promessa de Deus. Kama Sutra também Kama -sutra já tava vindo. Forte, Kama -sutra né? tava começando a vir, tava começando porque a vir. Eu lembro tipo, que. É. Ah, não foi até um pouquinho porque depois é ainda que eu porque... o seu clipe depois? Né? É porque eu comecei realmente a cantar a putaria mesmo, o romantismo o erótico que eu falo, né? Vagabundo <laughs> romântico. Depois, depois que eu gravei com você mesmo. Pode crer. Que eu comecei a vir nesses outros estilos, tá ligado? Porque antes era mais Ostentação. Aí eu chamei ele. Vai, vão, mano. Piquinha de gato, desse tamanho, assim. <laughs> chegou no, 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 no dia do baile, assim. Aí eu tô cantando. Falei, rapaziada, vou chamar o meu parceirinho aqui, meu filhote, mano. Mas você também tava aqui. nervoso, né? Não, pra mim eu já tava acostumando, eu tava fazendo baile. Já fazia a baile desde 2011, Marcelo, pai. então precisou, 11, 12, né? 13. Então, tipo assim. Acostumado. Eu, sa eu não tava, tipo, sendo o um pica, mas eu sabia que se eu cantasse uma música famosa, todo mundo ia cantar. Sim. Uhum. Então tá ligado? Então, tipo, já assim, sabia eu sabia conduzir. Então eu já sabia conduzir. Eu já dando cabeçada, cantando em baile que ninguém cantava, indo passando vários perr aqui em baile. Então, tipo assim. Garimpando eu... já de faz tempo. Garimpando já uma cota. Tipo, tá, já tava uns três anos garimpando. Aí eu tipo, olhei assim e falei, pô, mano. Vou fazer assim esse repertório, porque na hora que eu cantar minha música o pessoal vai dar uma desvirtuadinha assim, vai, vai fazer outra coisa, mas depois volta pra dar uma atenção. Quem gostar do meu trampo vai dar uma atenção na hora Óbvio, que eu cantar. Lógico. Aí eu fui, tava numa parada do um show, tava alto lá em cima. Eu falei, rapaziada, vou chamar um moleque aqui, mano, bravo, meu filhote MC Pedrinho. Aí o Gugu foi, deu o um microfone para ele, aí ele foi. Parou no meio do palco assim. <laughs> Mó pequenininho, rapaziada, assim, e os caras assim. Ó. Isso era que hora? <laughs> era uns, Madrugada já? Três, quatro horas da manhã. Aí tinha um monte de mina, um monte de caramba, e os caras. <laughs> aí, aí eu falei, cara... Foi mano, quando vai... eu subi aqui em cima do. É, não foi? Não, foi... Aí ele foi, pum, parou. Aí ele foi, olhou pra mim. Ei, bumbum, e O que que eu faço? <laughs> Canta, caralho. <aí>, ele. tu tá sensacional. já tinha essa. <selso. risos> tá diferente demais. <mãe. risos> aí foi, cantou, mano. Aí tipo, parou. Aí terminou de cantar. Aí o Tavares fez até um. Um aquecimento. Aí aquecimento um e cantou. Aí parou. Aí eu falei, ele olhou de novo, eu falei, mais uma! Aí ele foi cantou a Dom Dom Dom. Na hora que terminou, eu nem deixei ele terminar. Eu falei, ah, rapaziada, só quem gostou do moleque faz barulho aí. Eu, mano, o baile todo... Aí ah, eu falei, já explodiu, mano. Já, já era. era. E os vídeos dele já tava começando a pegar umas visibilidades no Facebook, mano. Aí tipo, só foi um mês, um mês e meio, dois meses de baile só, e já era. Aí já era, o moleque já explodiu. Aí teve uns bares que eu peguei com ele, que ele querendo ou não, ele me ajudou. Eu ajudei ele, mas ele me ajudou pra caralho, porque é o seguinte: um ao outro. Ele explodiu. Tá ligado? Eu tava ali já com uns fãs, fã clubezinho, mas não tinha estourado. Eu era apenas o Livinho ali conhecido ali aqui só, Norma, conhecido, não não tava ganhando dinheiro. Né, e um lance aí, também tá que eu via que, pelo menos dali daquela época, você era um MC muito envolvido já com a internet já. Já muito. Que mano. brincava ah. muito, uhum. botava muita cara, era engraçado, tal. Então a galera gostava de você também por isso. Pera então de acho desenho, que por isso que já, te, de já tinha, tinha é. um pessoal te acompanhando ali é, também. É, isso mesmo, isso mesmo. Aí tipo o Pedrinho já foi, mano, explodiu, mano. Nessa época começou a fazer vários bailes, tinha baile que conseguia encaixar eu e ele. Aí eu já comecei a ganhar uns fãs também, já comecei a ter uma habilidade a mais. Aí foi fiz a montagem, os caras foi fez a montagem dele com o Magrinho. Sim, e com, acho que, não sei se o GW tá também. Tá o Nandinho Calzinho. É, fez uma, uma montagem, mano. Aí, puf, explodiu, e gravou o vai Sangalo e nunca mais viu o Pedrinho. Aí nunca mais, Esse, ele dormiu também. a história dele. <laughs> aí, aí eu fiquei mal triste, eu falei, será que Deus vai me abençoar? Só pra abençoar os outros, não vou ser abençoado. É isso que eu ia porque mano. o primeiro... O, porque eu falei, que Ele me deu ó, uma atenção eu... no começo, né, é, mano? É, tipo... Pra eu que tava começando do nada, parça, quem é que. a mesma coisa hoje. Vê se alguém dá uma atenção pro moleque que tá começando do nada, assim, viado. Difícil, é raro. Mano. Do nada, assim, ó, do, do dia pra noite, não adianta falar que tá bom. É um, dois, do máximo. E uma criança ainda. Viado, uma mas criança. na história que nós, que nós tá falando aqui é muito diferente de qualquer outra que você pode ver aqui de hoje, de, de, de cinco anos atrás, que seja, viado. Porque eu comecei da noite pro dia, irmão. Ninguém me conhecia. Eu não tinha Instagram, não tinha Facebook, não tinha nada, irmão. Então, pra você dar atenção no moleque desse, pai. É diferente. Então eu sou muito uhum. grato pelo Oliver também pra caralho, mano. Não. Então... É, Mas você decidiu não. Fora não. Que do eu nada sou também? Fora que eu sou fã dele desde sempre. Então pra gravar com um cara que me deu atenção e eu já sou fã, você é louco, velho. Mas você Tem decidiu é do nada também? Hã? Eu... É? Você decidiu, tipo, do nada? O quê? Pra virar MC ou você já tinha isso na cabeça de, tipo, mano, Mas eu não vou Mano, eu vou te cantar? falar, é por causa que... Mas eu... que ia cantar nas quermesses, né? Lá no J, né? Isso, isso. No, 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 J, no Parque da Juventude, que tinha sempre um... O pessoal cabulava aula de sexta-feira lá ah, e ficava, pá, de MC lá. Aí, né... Tá Pode me dizer não, porque só ficava o Davi e o Kevin ficavam os moleques lá, né? E, mas era isso aí mesmo, de Kermesse, de Parque da Juventude, rolezinho mesmo. É. De... Isso mesmo. Na época era rolezinho. É, rolezinho. Só rolezinho, não era nem bailezinho. Era uns é, baile outros, mas era rolezinho de que casa. Era era after pa isso, é, de de é casas, party. Isso, de casa. Era casa, né? Era mais matinho, como é que esse bagulho tipo matinho? T isso, cara. Dentro de casa, né? É, isso mesmo. Os famosinhos do Facebook. Até rolezinho é. de shopping na época, lembra? Rolezinho de shopping? Era essa época aí, então eu cantava mais. Eu, eu comecei a cantar o funk mais por isso esses. Mesmo. Preciso... esses momentos aí. Mano, e como que foi pra você? Mas tipo... eu já sabia. Falei, vou começar a cantar, quero começar a cantar e quero estar no meio dos caras monstros. Por exemplo, a fama chegou pra alguns MCs e os MC estavam mais velhos, 20 anos e tal. Como que é ficar famoso pra caralho com Dez. 10 anos, mano? <laughs> como que era somente você, tipo, ah, você levou tudo bem, é. seus amigos na época, tipo. Ou por mano... ser tão novo você levou na moral, porque, tipo assim, quando você cresce também, as coisas acontecem e fala assim, ah, legal. Você não se deslumbra, porque você nunca viu nada, entre aspas, né? É, eu não sei. Como eu que, foi que eu acho que eu vivi um pouco de tudo, desculpa, mas acho que eu vivi um pouco de tudo isso aí, mano. Um é, pouco pra, de... mano é pra, mano, é uma criança é novo, É, pai. então, pô, é pra uma pai. criança. Eu falei, eu vendo, eu vendo, tinha hora que, tipo assim, ele queria só sumir. Ele não queria fazer mais nada, porque é muita responsabilidade, pai. É, Pai, é, isso mesmo. Pai, é muita responsabilidade. Sabe, sabe qual que era a parada dele? Se eu tiver mentido, você me corrige. Tipo, era Mac, mano. A brisa Putz. dele era McDonalds pai. Tipo, não era. Fine, né? Essas é coisinhas. Era bagulho de criança, <laughs> tipo. Os caras, vamos os Pedrinho, na São que... Tantan. ah eu o <laughs> é, tipo isso, cara, só sou o Eu queria às vezes estar tá no meu mundo, tá ligado? Mas só que é um começou sendo pra mim. Muita responsabilidade. Sabe? Eu tive que me adaptar, mano. Mas tive várias, várias fases aí que vocês falaram, imaginaram aí. Aconteceu mesmo, de verdade. E também, Imagina, né mano, mano. o Livinho um pouco mais velho já, mas tipo, quando estoura também... Tem esse lance de trampar muito, fazer muito baile, não focar eu o E o banco sempre, sempre tava com os caras mais velho que eu, ainda mais o Oliver, que tipo já, era, já tinha entendimento desse ramo, já, tá já, já tava mais, muito mais tempo do que eu. Mas nós somos musical foda também e... já. Então já tava com alguém que poderia me instruir da melhor forma, tá ligado? Gugu também, além do Gugu ser meio louco, né? Mas ele <laughs> sempre, sempre tem a visão da hora também. Tá 4M <laughs> uh... na pista explode Então em questão trabalho. de como ser um artista. Eu tava aprendendo, tá ligado? Só que eu, igual, igual eu Não tá falando, eu era uma criança, mano. Então, pra mim era tudo novo. Eu queria estar tá fazendo minhas coisas de criança. Então poderia estar tá com a cabeça que hoje eu, que eu já tenho antes, mas é a vida, né, mano? É, não, mas. Tem que crescendo como. amadurecendo, mas, mas era isso. Aí, o isso que aí. eu tava falando, né? O, tipo, o livro já era um pouco mais velho, mas tipo, estourou. Vai fazer muito baile, vai fazer muita coisa assim mesmo. ver esse ritmo grande. Porque fica com aquele medo, de, tipo, mano, eu tenho que aproveitar. Porque agora a responsa da minha família, dos. O pessoal, tudo que tá do lado é minha, mano. É isso, eu que mano. vou ter a condição de poder fazer um dinheiro, não sei o quê. Então também se cria uma responsabilidade de... Não posso parar. Não posso falar que não vou. É isso, então é isso, eu imagino mano. como vocês ficaram nessa época. Porque quando... Tipo, os dois quando estouraram, cada um no seu momento ali, e também juntos... Foi um bagulho muito, muito grande, mano. Só tocava vocês, tá ligado? É verdade, mano. Já já ouviu isso aí, né, irmão? Que nós fazíamos uma música no dia, no outro dia tava passando a rua já. É, é não. Os carros já. O meu sonho, o meu Esse sonho é quando eu comecei foda, a cantar é que, tipo, na hora de morar minha avó, porque assim, tinha uma rua de baixo, tá ligado? Aí eu sempre saía na janela assim, escutava os carros passando, mano. Os carros passando, escutando as músicas muito altas. Eu, eu, eu falei, mano. E eu já tava fazendo as músicas e lançando. Eu falei, mano, um dia, mano, eu vou estar tá aqui nessa janela e vai passar um, som to um carro tocando o meu som. E tipo, depois que, que aconteceu isso daí, meu, para mim parecia que era paranormal parada normal. Era, a gente queria alme almejava tanto. Na hora que aconteceu, parecia, nossa, que da hora, mano. O tá rolando. aconteceu, mano? Parecia que eu, tipo, já sabia já que ia acontecer, mano. Parecia... É, mano, Parece porque aqui, quando você vezes. pensa uma coisa e acontece, você fica emocionado. Mas você, tipo, emociona, mas ao mesmo tempo você pensa, caramba, mano. Não é que foi mesmo. Não é que foi mesmo? <laughs> bagulho parece que, esperava, que você já é... sabia, parece é. que se esperava, é louco, mano. louco isso. Mas a sua música, é a ligado? primeira foi Kama Sutra, que te botou mesmo fortão. Pou pepeca do mal, pai. Mas Kama Sutra começou nossa, a estourar mano. nas quebradas, começou a estourar, ó, tipo, estourou no Jota, estourou ali no Parque Novo Mundo, estourou em Guarulhos, tá ligado? Começou a tocar, eu comecei a fazer uns bailes São ali. São Paulo mesmo, né, São irmão? São Paulo, aí eu comecei a fazer uns bailes ali. Aí depois que o Pedrinho, mano, porque na real foi o primeiro clipe que eu fiz, assim, de, de, de putaria, foi a Kama Sutra. Foi muito louco. Aí, tipo, foi na época que eu tava conhecendo o Pedrinho, só que o Rodrigo foi na época que investiu o dinheiro que ele tinha, acho que era 20 conto na época. Na época até o, o Buiu. Muito dinheiro. Buiu foi ainda. Pagou o, o almoço né na churrascaria do pode cartão crer, dele pra crer. todo mundo do, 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 do clipe, é do cash, é né? O, é, Aí foi, participei, do, fiz o clipe lá. Então, na época tava o, o Léo da Baixada no clipe, Melo tava do o Léo da Chapa, o, Chá, o, Brisola, o Pedrinho tava também. Tá ligado? Só que tipo assim, não, não estourou de primeira. Foi no Tom Produções na época. Aí lancei a Pepeca Todos do Mal, assim como, como é ninguém. É. É. <laughs> <laughs> Aí, na hora que eu lancei a Pepeca do Mal, o bagulho começou a bater na Zona Sul. Aí já foi pra outra quebrada diferente da, da nossa região. Isso né? era astronômico, né, na é, época? É, tipo, mano. Caralho. É, outra quebrada. É. E, e outra que era um estilo musical muito diferente, né, irmão? Que ninguém tava a, adquirindo, muito. tá ligado, parceiro? Ah, e você não. que fez o instrumental também, irmão? Naquela época? Né? Você que fez? Não. Acho que o Pereira pegou o, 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 o Sample. Não sei se ele, ele pegou o Sample ou ele fez. Eu não lembro. Ele, ele que tá ligado como foi. Mano, essa época tava tão forte. Eu lembro que eu era molecote também. Que às vezes a gente não esperava nem soltar no próprio YouTube. As, as prévias do Pereira do Facebook era tão forte <laughs> que os moleques baixavam a prévia do a Pereira prévia é lá. pra pôr no um Pay Drive, mano. Isso pra tipo, aí, nossa, mano. isso aqui é muito bom. Quando você soltou aquela. Nossa, as prevas do Pereira já estouravam, né? Era é demais, mano. Ainda mais nós fazendo careta. Acho que ele estudinho assim, lá, tipo, simplesão, mano. Mas, mano, a essência depois. Parece tava que tinha ali, a fórmula pai. mágica, Cáscoa... né? C -c -c qual é o nome daqueles espuma? A espuma, a espuma é preta de fundo. Casca de ovo. É as espuminhas pretas. casca assim... de ovo, isso mesmo, mano. Era casca Nossa, de ovo? Pode crer. É. Casca é. de ovo. Tipo, espuma, uma casca é de ovo. Pode crer. Nossa, mano, abençoado, pai. Ali saíram vários hits dali. Na ponta do pé, a primeira época saiu todos, mano. Na vara saiu dali. É, no Pepeca do Mal, Mulher Kama Sutra. Nossa, tantas músicas românticas vinha na época também. Nossa, Kai Cai. Cacaum e... na pica. Mas menina! E esses dias, eu, eu, eu fui lá gravar até olhar o estúdio, lá, acho que agora virou uma cozinha, né? Virou alguma é, coisa assim, assim é. lá uma salinha, acho que virou uma e salinha. E outra, outra fita também, o Pereira me mandou uma mensagem esses dias aí que, tipo, o sonho dele era dar uma casa pra mãe dele, ele realizou, tá ligado? Monstro? Aí ah, eu, eu, eu te parabenizei, Pereira. Eu falei, te amo lá, vocês merecem, mano. Eu mandei <laughs> pra mensagem. É, eu mandei mensagem que é. você não viu, né Que da hora. Conseguiu, né, mano? Ele é, falou é, mano. isso. Ele falou Nossa, que ele queria sim. dar o, eu uma casa pra mãe dele. Mas eu o... o vídeo da corinha dele agradecendo e assinando. Isso é o bagulho mais é, foda é, que tem pra gente. É isso. Mas uma parada que eu vi de vocês também, que, tipo, além de. Pô, ter aquele boom. Primeiro, assim. Só que vocês foram mantendo muito, acertando uma atrás da outra. Como é que era na cabeça de vocês? Tipo, mano, meio que, não sei, pra, ao meu ver que era público, tudo que vocês soltavam, blau, blau, blau. Então vocês manteram um tempão ah, São é Paulo hoje, assim né, tocando com a Nossa, eu lembro uma muito vez louco. que eu lancei a Boutico. Butico, Butico <laughs> é assim, ó. Ei, mulher profissional. Que vem de boca no bilhar, Já que tu mostrou que é sendo fenomenal. Joga o butico. Dela. Vai, joga, vai, joga, vai, joga o butico. Mano, Pereira fez essa música, mano. E eu lancei a prévia no Face. Aí eu fui cantar em Porto Alegre. Todo mundo cantando. Eu lancei num dia, no outro dia tava todo mundo. Vai jogar, vai jogar. E meio que tinha no YouTube ainda. Não tinha nem videoclipe, não tinha ah, nem não... só a prévia. foi só a prévia, ah, pai. Que isso, mano. É Vocês estavam você tava assim, falando mano? agora. Ah, tava abençoado, abençoado, era tipo. Deus falou assim: ó, filho. Filho meu! Não, mas. <laughs> Chegou seu momento. Mas era a junção certa, né? Pereira, Livinho, é. Pereira. Mano, bagulho. A questão da Zona Norte, o bagulho tava lindo, a Zona Norte, mano. Tava, mano. Tava, ah, pai. Sempre foi foda. Tava. De depois mano. da Don -Don -Don, Não sempre foi mesmo, qual? mas essa época aí o bagulho começou, né? Foi, foi maravilhoso essa época aí, pai. <laughs> Pedrinho, depois da Dondondom, foi qual que foi a outra porrada que você viu na sequência? Matei... Foi. Ixi, é tanto. Não havia sensacional? É, sensacional. Tá diferente demais. Mano, eu não Ai, sei. Deus. Tem um Ai. baile seu que eu não sei onde é. é pesada, mas eu lembro de ter visto né? no YouTube, irmão, que é tipo Essa você é molecotinho. Pesada, ca... Essa é muito pesada também. Né? Literalmente, né? Tem um baile dele que eu vi no YouTube, que ele é bem molequinho. O bonezinho daqui para trás, uma camisa preta de. Camiseta mesmo, camisa, tipo, social. Pode crer. Mano, aí você chega, molecote e começa como tá se prepara malandro o baile vem a é tipo... casa caixa. verde ali onde eu já tava só ali eu já tava tipo já tinha pegado uma experiência. era, era o mesmo lugar né foi era mesmo canto foi onde eu tinha travado ali eu tinha travado mas ali eu já entrei já tipo meio que com, com, com entendimento melhor de palco com, de postura mano se ver esse vídeo no, no YouTube se eu lembro ver... tiro até o boné aqui ó eu entro esse boné a gente isso de o boné aqui boneco, ó de e depois bota. você tira a camisa o cara crer. e olha assim, é. mano eu chapava nesses vídeos chapo até hoje só que mano você via aquela parada você falou assim mano olha o tamanho dessa pessoa esse moleque tem 12 anos. E tipo que assim, porra, é, não, é, mas mano. dominando ali como se, tipo assim, mano, isso aqui o que eu faço é. é. Suave. Tá suave. Tipo, na um sua jogo voz. da tá trepa do mundo, Neymar né, entrando pra jogar. É, tá bom. embora. <laughs> é, tá bom, vou dar duas canetas, três chapéu, oito passes Ô, oh, assistência. <laughs> vocês lembram não, não. quando foi que o som de vocês, tipo, saiu de São Paulo? Porque tinha essa parada também de, tipo, pô, vou pro Nordeste, vou pro sul. O sul sempre uhum. foi muito forte. Talvez ir pro Rio de Janeiro foi um pouco mais difícil. Mas você lembra, tipo, mano, vou, vou pegar um avião, vou pro aeroporto. Que caralho, que porra é essa? Vou pra Porto Alegre. <laughs> mano, vou falar pro seu, o bagulho era muito louco porque nós, eu tinha o nosso amigo Finado Abel, né? Finado Abel era um cara que eu conheci em 2011 na, no Jambalaya. E fiquei assim: no Jambalaya ele foi. Dormir em, é. <laughs> dormi em, dormi é. em pé. É. O Abel dormir em pé. Dormir em pé, Era o famoso Ronca Vive. <laughs> aí, pai, ele tava lá na porta. Aí eu tinha conseguido um cantar através de um parceiro, que o Casar Felipe Casar que conhecia a loira, que fazia a festa lá e tal, e foi, de um salve, falou que ia cantar. Eu cheguei, falei, ô, oh, vou cantar eu, só que eu não tava no freio nem nada, falou que eu ia cantar. Aí, na hora que eu cheguei, mano, ela eu, o Abel tava na frente, eu falei, ô, oh, vou cantar ele, vai cantar aqui não, quer é você. <laughs> eu falei, não, eu sou o Livinho, eu vou cantar ele, não, não vai eu cantar aqui. Falei, Cê é <laughs> eu falei, você é louco? Falei, é sério, ele falou calor a e tal, daí, daí. Desenrolando, desenrolando, deixou cantar. Aí, tipo, peguei uma coletividade bem de longe, porque eu já pensei o cara é nojento do cara. <laughs> Só que, mano, depois, quando eu fui pra G, trampava na GR e o coração dele era imenso. Do tamanhão é dele. Nossa, do tamanho dele, pai. Do tamanho dele. Aí eu conheci ele, comecei a trocar umas ideias, só que, tipo assim, ele ficava irritado comigo. Você pensa que é o da leste? Você nunca vai estourar. <laughs> seu merda. Aí eu falava o isso. Pior mano. Que é igual o Zio, Mas mano. se ele tivesse comendo, eu tivesse do lado de oferecer a comida, tipo assim, ele, ele era, ele era tipo, crianção né? É isso mesmo. Chucro e crianção. Às vezes não sabia o poder da palavra dele, não né, sabia, mano? Não sabia, não sabia. Resumo: quando eu estourei, ele veio trabalhar comigo. Mas antes de trabalhar eu comigo? Era segurança. É. Antes dele vir trabalhar comigo, que eu escutava mais dele ele falando assim, cê, na hora que o e batia umas músicas, você pensa que tá igual o Pedrinho, né? <laughs> Pedrinho é o Brasil todo. Você tá aqui em São Paulo só. Aí eu comecei a entrar na cabeça e falei, mano, só tô aqui em São Paulo, mano. Deus abençoe que eu vá para outros cantos, mano. Será, mano, que só tô aqui em São Paulo? Aí quando foi a primeira vez cantar em outro lugar, eu fiquei pensando nisso, mano. Me mato tô na cabeça. Eu falei, mano, será que eu vou chegar lá o pessoal a cantar? Mano, na hora que chegar, eu Deve dar um medo da BH, porra, Porto Alegre. Você é louco? Florianópolis, mano, todos os lugares que eu ia cantar, mano, todo mundo sabia todo. E até hoje, meu repertório é inteiro de minhas músicas, tá ligado? Nossa. E, eu, mas, mas não tinha muito... como eu não conhecer também. Porque era um bagulho que ó, eu mesmo já ficava pensando isso aí, penso até hoje, às vezes, que, mano, será que eu vou voltar pra uma cidade agora o pessoal vai estar tá cantando minhas músicas? Antes da dançarina, tá ligado? Porque uhum. eu tava meio paradão. Mano, convido, mas não tem como, velho. Nós é Brasil, que eu falo pra você, nós é Brasil, nós é mundo, mano. É história. Nós é né? mundo. Brasil no Brasil já garimpou, que nem tá, nós tá falando de garimpar, já garimpou, já. Mas não tem como, velho. Não tem como. Mas eu imagino Sim, essa insegurança de, tipo, a primeira vez pegando um avião pra, tipo, cara, eu vou longe pra porra, mas não, quem sabe. Você lembra? Eu não lembro a primeira viagem. Ah, eu fiz uma primeira viagem, ó, mano, pra você ver como que já deus já ia me abençoar mesmo. A primeira viagem que eu fiz, assim, de avião foi com a MC Menorzica, mano. Ela lá da Tiradentes, mano. Ela, a mãe dela, tipo, nós tínhamos uma coletividade, tá ligado? Tinha que mandar um salve pra ela. E na época ela, ela tinha, tipo, uma música, ela tinha feito uma, uma tipo, da do menor do chapa, com, da... Eu sou patroa na tipo, é tipo uma resposta, tipo uma resposta, tá ligado? Aí ela foi até um show acho que não sei se era em Brasília, e eu já tava numa coletividade com ela, com a mãe dela, pô, mano, nós tinha uma coletividade, tá ligado? Aí ela foi e me levou, mano. Foi colocou lá na passagem que era para mim. Aí eu já fui a primeira vez, fiz um show lá com ela, fiz uma participação. Então já pensei, mano, o um bagulho dando certo, mano. E tipo, não tinha andado nada. Certo ainda. <laughs> eu pensei, eu só tava indo na banda de um de um MC, mas você sabe que um dia eu posso alcançar, né? E quando eu fiz a primeira viagem, o bagulho, tipo, eu não lembro a primeira viagem, porque também na época eu fumava uma maconha da porra. <laughs> é, hoje em dia eu já sou universal. É, eu já tô Se mais de... <risos> <risos> Mas, tipo, queimou os neurônios. Então, as viagens, mano, eu para você, a maioria dos meus shows nas antigas, eu passava dormindo, mano. Dormindo. Dormindo, porque, tipo era... assim, era 10 show Fala aí. 8 shows, 9 shows. Na noite. Na noite, é isso. Na noite. noite. Que era então, você assim, que a gente começava? Às vezes começava meio-dia, às vezes começava às 6 horas. É matinê pra caramba. Porque vinha de matinê é. até de manhã do outro dia, né? É, mano. Qual Nossa. foi o máximo de show que você já fez? Passar dormindo. Mano. Um baile. Quando ele falou 10, quanto foi o máximo que você fez? 10, 11? Ah, vou cantar, dá o um microfone, já tá em <laughs> cima <laughs> da porta. não, do, não, do, não, <laughs> não, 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 Lá vera, coihiro meu, pepeca do mal. Um beijo, um tchau, tô indo pro próximo. <laughs> já pro próximo, era assim, pai. Mesmo, era sim, pai. Eu já achei que fazer uns 12, você fez quanto no dia? 12. 12, 12, 12, 12 também, 12 só. É, era 3, só isso aí pai. 12 e 3, Era é só uma aí, música pai. embora, vamos embora. É, o pessoal gente. cantou, é, pagou pra isso, né? Só é. uma música. 15 minutos no máximo. 15, irmão. Eu ficava, era cinco no palco, mano. 5, 10, menos de 10. É onde os contratantes estavam meio de, meio de anionho. Era, era lugar, Eu não né, queria que tirar que foto, foto com ninguém. falei, aí, Oliver. Quando eu, até no comecei eu tava com você, eu era muito ruim pra tirar foto, né? Era, mano, porque era muita gente em cima, mano. É né, mano, mano. Eu não sabia Ô, lidar eu com des... isso. O Oliver já sabia, eu não sabia lidar, mano. Então, pra mim, os outros vinham dependendo da minha pessoa e falavam: não, não quero tirar foto. Aí precisava correndo, que cara, que moleque, cara. Que louco? É? é? Tipo, não! Não! Isso aí retardado, velho. Aí eu perdi a linha, às vezes que tinha as pessoas mais velhas. Porque eu ia Ainda. Ah, se liga! é que, que artista que é você, não sei o que que MC que você não quer tirar foto. Aí eu falei, ô oh, moço, é uma criança, não tá percebendo, <laughs> mano? O moleque, o moleque não tinha nada, hoje o moleque tem uma ascensão do caramba, dá, dá, Deixa dá uma relevância, menino. né, pai? Mano, é, imagina. Né? Mas, mas, mano. irmão, os caras estourou, nunca mais dormiu. Porque 12 shows, viado. Um é. dia. Vocês têm, têm férias, mano? Porque as férias do final do ano é o que o bagulho pega. Vocês têm tipo. Então, é. nós tem, fala isso. É, agora eu tô no, tô no tô no foco de fazer dinheiro pra trabalhar, deixar minha família bem, conquistar meus bagulhos, que agora eu não tô com. Tem uns com 10 mente, anos já, assim. Não tô com a mente <laughs> que eu tô de antigamente, tá ligado? Não, até que. É, vamos supor, há uns tempos atrás, mano, eu pegava umas férias, tipo, no meio do ano, falava, mano, deixa-se umas duas semanas aí, três semanas de junho, julho, pra no mim. Mínimo. Pra dar de mínimo, para pra praia, né? com a minha família. O final do ano era certo. Mas agora não, mano, eu quero que tenha trampo pra me fazer. Todo dia, se tiver, mano. Tá ligado, mano? Mas claro que eu quero descansar também, mano. <laughs> mas sempre. eu prefiro estar tá trabalhando do que viajando, mano. Pedrinho, qual foi o. Personal trainer que você foi, mano? Pelo amor de Deus. Aí. Caralho. Quero dar um salve aí no Capial, <laughs> quero dar um salve no Cariani. os dois, o pai e o filho. Quero dar um salve no Muzi, no Júlio Balestreto, tô brincando. <laughs> ah, Ô, esse só o cara é monstro, cara. Eu certo é, nos meus é, parceiros, é. obrigado, meus brothos. Pra você ele não te viu um dia magro e no outro dia ele tava assim? Pô, mano, foi uma diferença do caramba. Porque eu falava pra ele, mano, foca, mano, vai pegar uma academia, fazer uma academia. Na época que eu, era eu era doidão, vai... né? É, eu falava pra ele, mano, dá uma focada, pai. Ô, moleque bonito. Ô, cuida da voz, né? Né? Cuida Isso da o que, voz, pá. cuida da voz. Eu sempre falei pra ele. Aí eu cansei de falar, mano, eu falei, quer saber Mas Deixa porque eu perno, tava, mano. Mas por que você tava, Tava tipo. Ah, não dá continua a idade dele, pai. Essa é real. Como você tava com 16. Até menos, né? 14, 15. A assim, minha é. comecei a ficar porra louca, era da 14 aos 16, 17. É, já. é. Aí eu falei, mano, deixa <laughs> 14, mano, 16, Deixa 20, o moleque crescer. Não, mais, 18, aí... 18, 19, eu parei tá agora, ué. Você tá vou com Vou fazer anos? 20, fazer 21 20. agora. Nossa, não. Tá de tipo, 21 não, agora não, falta um ano, mas fiz 20, então vamos falar que foi 21, ué. <laughs> Nossa. Aí, Você é louco, faz um ano e meio, dois anos que eu tô só geração de saúde, em casa, de boa. Eu fiquei mal, mano, eu fiquei feliz, pai. Eu fiquei feliz pra caramba. Quando eu vi o Pedro, eu falei, meu Deus, é o Pedrão. <risos> <risos> Léo Pedrão, não é mais o Pedrinho? Não, senhor. <risos> <risos> mas você, você acha que, falando de parada de saúde e malhar, você ah. já era tipo. Eu lembro que você apareceu magrinho é. também. É. Não, porque eu comecei a por... treinar, vou te falar, eu comecei a treinar por causa do que, eu vi, que eu vi que o Kevin tem uma maior evolução, mas eu sempre quis treinar porque eu vi o Livinho com o shapeinho, tá ligado? Livinho, eu, eu ele foi treino. o primeiro MC mesmo que eu já vi com o shape, <laughs> né? Ele é foda, mano. Eu cheguei uma época que eu tava legal. Não, hoje eu não tô mais, <laughs> eu tô jogando bola, eu sou atleta. hoje, né? <laughs> não, você não quer mais treinar, né? Sei. Não, hoje eu treino, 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 mas só que eu não sou mais focadão. Eu treino pela. Tipo, pela saúde Pode mesmo. Pode crer, tá ligado? E eu cheguei no corpo que eu quero, não quero. Mas, porque então, pra mim fica. Mas eu não crê, fortão, antigamente, né? Tão, do jeito. É, não. não. Não, não faço mais as dietas que eu Pode fazia crer. antigamente. Pra mim, eu cheguei já eu 86. Me ma levava marmitinha. 86, cara. eu comecei com 66 quilos. Caralho! 66 É que eu digo shapeinho porque saiu, saiu do natural, mas você é louco, velho. É, pra é. manter um shape é difícil. Mano. É difícil. Mas se eu foco, seu se foco, eu dou uma evoluída. Mas só que aí eu, fico, eu sinto que eu fico muito duro pra dançar. Pode crer. Pra jogar bola. Então, tipo, eu tô no shape que eu gosto. Porque se eu quiser fazer um clipe, tá. Pá, eu vou, faço umas flexões, faço umas barras, ou minha, se, minha mesmo. semana meio. É me que nem tchau, tchau e benção. Tchau e benção, benção mesmo. Uma crescida, mano. Tchau e benção. Nós fizemos gravação, tipo, na academia, ela que nós montou lá esse é, treinamento é nessa é época isso aí, né? Sim, mano. E como que tá a vida de vocês hoje em dia, mano? Tipo, de show? Como que tá a agenda de vocês? Como que tá? Deve tá maluquice também, né, mano? Ah, graças falando... a Deus hoje em dia, pai. É, eu, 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 eu falo por mim, né? Ele vai falar por ele. Mas por mim, hoje em dia, eu quero uma vida com qualidade, sabe? Eu já fiz muito show. Muito show mesmo. Então hoje em dia é oito show no mês, no máximo. Tá ligado? Com o cronograma certinho de cidade, qual mês que volta e logística pra. Tudo certo. Obrigado pela logística, rapaziada. Hoje eu vou passar um sufoco, porque eu vou. <laughs> eu peço isso, mas hoje já não vai ter a logística, porque eu já vou sair do show no é aeroporto. Hein? Já <laughs> vou parar aqui em São Paulo de novo <laughs> e já vou pegar um avião para outro lugar. Mas só, só falaram que só hoje só. Entendi. É, só tô, esse fim de semana. Tô que que cuidado, Oliver, toma cuidado, que... conheço, tô em, tô tô engana... cuidado Oliver, toma cuidado que. Tô cuidado, olha. tô enganando nenhum mítico nessa, que é só hoje, tem uns dois anos. É, os caras é, gostam é, de enganar, viado. É. Que os protagonistas, os caras gostam, mas bagulho tem que jogar reta com nós, viado. Não, quem passa sufoco é nós. Eu sei que todo mundo tá no mesmo barco, pai pum. Mas, viado, quem dá as caras tapa é o MC, é o artista. Entendeu? Então não tem essa. Eu sei que nós se ama, é família na rua, mas, mano, tem que jogar reta pra nós, que é nós que é o vinha de frente do bagulho. É... Chegar e falar, ah, vocês vão tomar no. Não, às vezes nós e assim, oh, mano. E tá tem que agradar, não, não, tem que agradar o contratante, mano. Porque quando nós chegar, nós agrada o público. isso mesmo. Contratante, nós. No respeito a educação, nós cumprimenta, falar, queria... tira foto ele... bonitinho. Ele tava segurando isso aí. Eu sou eneias. <laughs> <laughs> às, às vezes nós viramos pros caras e falamos: oh, Mano, que é isso, mano? Que, que ritmo louco é esse? Falamos, não, viado, eu sou. que queria é. falar, eu falo, é. já estava é. preso aqui mesmo. Já, hoje. já tava preso. Já hoje. os hoje. É. caras não. Eu falei: não, é não, mas é cansativo. Os caras não, mas. É tinta. É de boa, cara. Eu falei: Mano, a gente tem que tacar lata no bagulho. É, é foda. mas tipo assim, é porque eu danço, aí eu faço uma hora e meia de show. Às vezes, quando tá um show, um show maravilhoso. E quando, é pra quando energia sinto, mesmo, né, mano? Se eu cantar até ABC, a música do Pelé vai. <laughs> tá ligado? Então, tipo, não, é sério, cara. Aí eu, quando eu sinto que essa é uma hora e meia, quando eu, quando eu sinto que eu já tô muito cansado, aí eu faço uma hora e dez, sabe? Uma hora. Mas já entrego. Aí se eu faço outro show na, na, na noite assim, você é louco. Aí, ainda mais com a logística aí que os caras querem é, colocar. Entendeu, Por mano, um favor. Um show em Saturno, outro favor, em Marte. Né? Com Colaborar. Cima, então, é. o Pedrinho, Contratantes tá... do Brasil. <laughs> vocês estão aí na cidade de vocês a gente é. sai de casa é. pega um avião que não é particular é um avião onde tem muitas pessoas em volta, vocês não podem pagar nada viu mano vocês têm que pagar já porque eu vendi o meu porque eu não consegui pagar não deu não, é, deu? não, não, não. não, não, não. deu ah mas teve mas teve tem as fotos tem as fotos Pior que, que eu tenho uma foto em cima da asa só puta que não mas eu para tirar a... mas, que bagulho louco eu recebi um áudio hoje da minha mãe ela falou que ela tem até aqui Dá pra mostrar aqui? Lógico que Ô, mãe, é. Te amo, viu, vida? Ô, mano, eu, eu me emociono. Eu tava antes de chegar Você aqui, é louco, mano. Você mãe? Olha, olha esse áudio que a que minha não mãe. mandou tem igual, né, mãe? Não tem, Por nunca. isso que mãe só existe mãe, oh, né? Que só mãe. a mãe. Só tem, ela, velho. Oh. Tipo, não oh. tem igual mulher, noiva, amante, ex? Não tem. Tipo, é do atual, mãe. é só mãe, já. Se liga, é se liga. É só mãe. mãe já. só oh. E eu lembro que quando eu assisti, eu perdi um cachorro. Não é mãe de segundo grampo. Apaixonada, apaixonada pela paisagem, pela história. É de José Lindo, os Blins do Rego. É um livro que eu li também na é da escola maravilhoso. Uma história linda. E eu tava aqui reprisando, né? Vendo os capítulos, plano um, plano outro. É uma história de amor, muito bonita, muito bonita. Ai, que e eu lembro que foi a primeira vez que eu vi assim de Fernando de Noronha, arquipélago de Fernando de Noronha. Misericórdia. Aí o tempo foi passando, fui, fui sabendo que era muito difícil de ir, que era muito caro, que não sei o quê. E são coisas que a gente guarda no coração, né? Eu de moleca pensava um dia eu ainda vou conhecer eu quero conhecer esse lugar muito lindo, muito bonito. Mas veio o tempo, o tempo passou. Casei, conheci teu pai, engravidei de você, depois do teu irmão. Morei em Vargem, moramos, né, filho? Por um bom tempo. E Deus tomou caminho na minha vida, na tua vida, né? Toda forma que Deus assim permitiu e quis. E quando eu menos esperava, Oliver, quem é que me leva? A Fernanda de Coronha. Hum. Quem é que me leva? Nossa, mano. Num jato particular, quem é que me leva? O meu filho, meu primogênito. Me leva pra passar os dias mais felizes que eu já passei. Ah, que e lindo. E eu não tinha contações, porque parecia que era uma coisa Sim, tão boba. Não nada a ver chorar, né? <risos> <risos> te amo, mãe, te amo, entendeu? Então eu te passo o nome dela. Pegou no colo. Dona Brisda, um coração, beijo. Pegou, Isso pegou, é maravilhoso. Tem uma te parada te que eu não peguei o jato e fui. Com um monte de piranha, ou se não, enchi de droga e fui fazer um, né? Exportações. Eu, eu levei minha mãe para Fernando com meu pai. E você mano. sabia que era o sonho dela? Era louco, era... Não. Ou foi a uma casa. Que não, louco isso, não mano. Ela, ela mano. te mandou isso depois. Ela mandou hoje? Agora. Caraca. Ela Tava, tipo, Tava nem, nem sabia que eu ia vir pra... Acho que ela sabia, mas, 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 mas faz não. faz tempo que vocês foram? Faz, mano. Acho que faz uns quatro anos. Puta. Quatro Nossa, e hoje que ela foi falar. Ela tá, que... devia estar ah, guardadão era, no peito, mano. Claro, aí, tava, então pronto, claro. já valeu a pena, já tá? valeu, já valeu, pai. Já valeu, isso que importa. E vai vir mais, mano, confia. Tá porque você, né, vai conquistar o mundo, ah, mano. Amém. Vai, mano. vai é. mano. Aí, olha, essa voz sua aí, irmão. <laughs> aí, pai. Era pra você estar buscando o Grammy lá, lá fora, lá. <laughs> era, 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 era. E, e, e chamando <laughs> nós também no feat, entendeu? <laughs> pra nós só para tá do lado aqui, <risos> <risos> Nem que você falou só um vai! vai. É, entendeu? Fala, não, eu fiz participando do vai, bem no fundo tem um vai meu aí que. <laughs> Oi, falando doido. nesse. Ó, oh, vai seu aí, tipo, esses caquinhos o seu. o Justin Bieber, pai. Que fita é, foi mano. essa aí, mano? Acho que foi um bagulho meio do GW, é isso mesmo, foi o vai, um ó meu e o vai dele. Se eu não me engano. Ó, oh, vai! <laughs> oh, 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 foi meu oh e o vai dele, se eu não me engano, acho que é isso, mano. Mano, a, a gente tava falando Troy de. Troy Boy, produtor Troy Boy que fez. Esquece. É mano, os cara, eu, quando o GW veio aqui, eu falei, GW, você tem noção que se pá em cê, 45% do funk tem uma isso voz é. sua, Escaquilo, ou do Pedrinho. Né? Ou do Magri também, parece. Do Magrinho, Magrinho ou do Vuk, Vuk. falei, irmão. Tem, não sei. O que vocês fizeram? E agora né? também, é. o do Kevin é bem usado também, do Kevin. Eu vejo bastante pessoas bastante do Kevin, mano. Verdade. Ele também sempre teve, teve esse, esse bagulho. A voz ah, dessa, pai. Ah, é, essa voz marcante. Tá ligado, né, pai? <laughs> o, ó, é esse meu é o ó, mano. O O ah, sempre vejo. As o <laughs> é o Todas as frases dele, nós né, sabemos. Oh, foi? Foi, foi na época da Dondondon que vocês soltaram a Se Prepara? Foi, foi na mesma época. Foi um pouquinho mais pra frente, mesmo, mais pra ano, frente, né? né? Mas no mesmo ano. Mesmo oh, ano. Ou quando esses, os sons do Pedrinho caíram do YouTube. Nossa, parça, que tristeza, mano. <laughs> pra <risos> mim, mano <laughs> pai. Mas aí nós as fonte pirata, os <laughs> um, brecados pela Liga da Justiça, mas... Você ficou quanto tempo brecado? Hã? Você ficou quanto tempo brecado? Fiquei nove meses, quase uma vida de um, de um bebê, você que está grávida, pense bem, fiquei nove meses preso também, preso não, tá, tava de boa. Só não Iram. podia exercer a profissão, a profissão. A profissão palavrão, sabe? <laughs> Professor Um Palavrão, a gente falava muito palavrão, aí eles estavam reeducando. É que nem o cara falou, não precisa brecar, acabar com o sonho das crianças, tem que reeducar. É Exato. Isso. Coisa assim, que eles não é. fizeram, mas tudo bem. Me <laughs> brecaram tô brincando, viu? Não conseguiu? Hoje, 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 hoje eu sou bem melhor do que antes, viu? Pra todos aí que estão olhando, eu sou bem melhor do que antes. Fiquem tranquilos, não canto mais palavrones, só falo de religião. Mentira, não quero me mas eu sou muito ligado a Deus e show esses bagulho de ruim aí, de droga, de coisa que não vai me trazer progresso, entendeu? Que me traz progresso é família, Deus e música. Então, fiquem cientes aí, vocês aí de conselhos e esses negócios aí. Não, mas agora já tem 20 também. Não, é por isso que eu tô falando que eu posso segurar meu B, mas agora vocês podem vir atrás de mim prender, entendeu? Qualquer coisa <laughs> ruim é tudo que... Então. Já tá visto? Fiquei logo. tranquilo que eu tô de boa. Você é um cara da paz. Isso, paz e amor. mano. Você não conseguia cantar nem escondidinho? John Lennon, falar... oi? O é paz e amor. É o que que você perguntou? Não, se ele não conseguia cantar nem escondido? Vezes? Aí, se ele conseguiu, para que? Mano, acho vai que eu falar, fiz umas né? clandestinas. Não, mas é Ah, já foi. Caducou, não, não, não fiz, não fiz clandestina, não. Até porque quando eu voltei a cantar, os caras permitiu eu cantando matinê. Falou, você pode cantar matinê, mas os caras tava vendo se estava só matinê. Quando eu voltei a cantar, nunca. Cabral, Nossa, reino. então brecaram ele no momento que você tava estourado, é, é. mano. É porque, porque eu fiquei na, na mídia um ano só. Depois desse um ano foi o tempo deles me pegar porque veio a Melody, veio todo mundo que a Melody começou com sete anos de idade, também seis anos de idade lá. Máximo respeito aí. Sete anos de idade rebolar lá né, mano? Sim, mano. Aí foi o que aconteceu. Eles pegou a versão feminina e pegou eu de versão masculina, mano. Fala, vamos usar esses dois aqui de espelho, vamos brecar os dois e fazer os dois mudar para que os outros que estão começando agora que se vai referenciar no, nos dois vai mudar também. Na hora que eles fazem isso mas não ajuda em nada, nada não. mas não dá um, um... Uma educação decente, é, não dá um tipo. Outros, né? outros ares para as outras pessoas, tipo, pras <laughs> para as Para de mesmo. trabalhar e acabou. É? Não, mas tem não, que para parar de trabalhar, conta. tá bom. Então eu vou parar de trabalhar vou roubar. E é isso mesmo. Não, é. causa... ah, não, não para de roubar. Tá bom, vou parar vou fazer o quê? Vai arrumar emprego, não tem emprego. E, e essa era a visão mesmo, mano. por Vai estudar, que... não tem os estudos. Como, né? Eu não tinha essa visão antigamente. Até porque também a música mudou a nossa vida, né, irmão? Porque se não fosse a música, a gente não ia estar dando condição melhor para nossa família, conseguindo uma coisa na honestidade mesmo, no certo, é. tá ligado? Porque a música não é, não é errado, parceiro então antigamente mesmo não tinha essa mente meu a verdade, mesmo a rapaziada mesmo só via só as letras mas não via que ele estava gerando emprego para pais de família que estava gerando dinheiro para as pessoas que vai no baile vender uns negócios drink para toda ou... a equipe para equipe para mano é... cara é para um milhões de pessoas que, que que tem benefício Até o trabalho pra mim dele, mano. Até Que minha família mesmo não recebia ele nada ele de mesmo, governo, porque se você esses bagulho, tinha que pegar bagulho de escola lá, tudo bem que a escola ajudava. Mas, mano, se não fosse a música mesmo, minha família tava tá morando com um rato lá, como sempre, Entendeu? passando vontade, fome e os caralho, mano. Hum. E nesse período de nove meses foi muito difícil ali, tipo, deu realmente uma apertada de tipo, o assim, que, f... que eu vou fazer, eu mano? Fiquei, eu fiquei meio chapadinho, porque eu comecei a passar em psicólogo. Durante esses nove meses, tive três audiências. Durante esses nove meses, de três em três meses, tive que ficar olhando pra cara de juiz. Eles me fazendo várias perguntas. Na Se Prepara mesmo, eles perguntou se eu. Não sei se eu falo, mano. O quê? Não vou falar, mano. É tá, forte. mas umas perguntas que não mas, cabia mas pra é... você na época. Tem uma, uma, uma parte da Se Prepara que eles me perguntou um bagulho muito, muito sério. Que pra mim, da minha idade, eu nunca fazer isso. Ah, mano. se tu pedir pra eu parar, não vou parar. E falou, você já estrupou alguém? Olha as ideias, mano. Eu juro, pai. Você já fiquei assim, ó. Caralho, mano. O juiz. Não. Porque o que é estupro, tipo, não na... que, que é estupro? É, não não, mais faz alguém me estrupar, né? tipo, Na idade que eu tinha. Aí eu fiquei assim, não, por quê? Aí ele falou, porque nessa música você diz assim, ó, tu fala que é maldosa, quero ver tu aguentar. Na primeira enfiada, tu vai pedir para eu parar, mas eu vou continuar. <risos> <risos> Nossa, mano. Aí eu, não, senhor, você é só uma música só. Hum, não, não é quero aí, dizer não. nada demais, não, não. Eu com 12 anos, 11 anos. Então eram um os bagulho mano. que não cabia pra sua idade, e aí eu... tipo assim, eu fiquei três meses nessa parada aí, trocando ideia com os caras, indo pro psicólogo, pai pum, foi Nossa, imagina a sua cabeça. Mas depois que eu voltei foi, mano, foi comemoração, o mano. O Pedrinho tá de volta. Foi com essa? Acordei e lembrei dos passados meus. E essa aí também. O é. Pedrinho tá eu de volta. Mas se eu não me engano, acho que foi... Ô, Luísa. Pode crer, mas acho que foi isso aí, mano. Foi uma dessas duas aí que eu voltei a cantar. Se não me engano, acho que foi Menino Sonhador, se eu não me engano, mano. Ou, oh, mano, eu não sei, por causa que quando eu voltei a cantar, eu voltei a cantar também com Nosso Amor, Menino Sonhador, não sei o que não sei o que Pedrinho Tá De Volta. Comecei a cantar vários bagulho, bem leve, pra gente saber que eu tava Mas nessa época, então, você começou o quê? Garimpar quieto em casa? Tipo, vou Isso. começar a compor aqui, as paradinhas mais tranquilas, para quando eu voltar, já ter bum, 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 várias. Porque você, quando voltou também, acertou várias. Não, Senão pode crer. Pensar... É acho que durante esses nove meses também eu fiquei, fiquei escrevendo, tá ligado? Não fiquei parado, brisando, mano. Pode pá, fiquei, fiquei, fiquei escrevendo. Foi onde eu consegui escrever. Nosso amor, fiz Menino Sonhador. Fui fazendo essas aí tudo certinho. Que foi outras músicas que começou a me dar outra cara, né, mano? Deixou de ver aquele Pedrinho loucão, aquele moleque que cantava putaria. O moleque que tava transmitindo amor, uma outra mensagem, tá ligado? Que você vê a música mesmo, é o que escreve, passando o seu amor. É um bagulho que eu mesmo não sei como eu escrevi, velho. Ah, escreveu inspiração... é um muito foda. Ah, mano, vocês estão ali, tipo, todo dia exercendo essa parada. ficava tipo, uma hora sai do nada, não sei, porque eu não fico praticando toda hora. <laughs> Cara, e combinou com a. Será que ele dormiu? Dormiu, moleque? <laughs> dormiu. Tá que nem o Abel, falou da... Calma, só um minuto. Caralho! tava eu... Eu fazendo oração também. <laughs> Amém, você também teve uma transição? Não teve, Livinho? De tipo assim, tava ali no romantismo, <coughs> putaria, putaria se é... erótica. Irmão, As alguns ontem. a gente comprou, mas a maioria é ganhado. Foda, é. louco. <laughs> você vê no começo quase não tem nada. É verdade. Ela foi compondo. É. O Livinho, você também hum. teve uma transição, né? De tipo tive, putaria, tive, tive. depois Pra você foi você mesmo que pensou falou não, beleza, isso aqui ah, já foi, vou trocando. Eu pensei porque, tipo assim, eu tava, eu tava fazendo muitas músicas e, tipo assim, eu só tava tocando as quebradas e porque eu perguntava, meu, eu quero ir na TV. Eu falei, Cara, você tem que fazer a versão light. Cara, você tem que fazer a versão light. Sra. E eu, aí, tipo assim, eu, aí minha família é religiosa, tá ligado? Aí também eu tenho esse... Dá isso uma embaçada em você um pouco? Muito, muito embaçada. Mas porque, assim, foi, foi anos para eles entenderem que isso era um trabalho, que isso era um trampo, que isso era um meio artístico que fazia sentido por causa que tinha já esse movimento, é uma cultura e tal aí foram entendendo só que aí meu, eu comecei a ver muitas crianças também cantando muita putaria sabe e eu, uma ascensão de mano era uma musiquinha não tava estourada e tipo não... a minha imagem era muito forte então eu sempre fui um cara que eu lançava putaria mas também eu vinha lançava uma superação lançava um consciente para tipo, sempre trazer umas informações para rapaziada que me ouve e saber minha essência cuzão. então quando eu vi que tipo tava chegando num ponto que eu tava muito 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 sendo taxado de, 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 de... Só isso, só aquilo. putaria, só aquilo. Eu falei, pô, preciso mudar. Eu fui, fui cheia de má, fui tudo de bom, sabe? E, e aí eu consegui entrar no Faustão, aí eu já fui para outros programas, já fui na Sabrina Aí começou a ter uma transição diferente, sabe? Aí eu percebi que também as crianças já estavam gostando de cantar, os pais já não estavam enchendo tanto o saco. E eu de, tipo direcionava quando eu ia fazer uma putaria, eu lançava de um jeito pra só aquele público acessar. E quando eu ia fazer uma parada que era pra todos os públicos, aí eu tirava a putaria, entendeu? Mas não te dava Dora. medo de, tipo assim, puta, vou meio que trocar a linhagem aqui, será que o público vai querer? A galera não vai querer aquilo? Eu acho que não, porque, porque assim, eu, eu, eu bati tipo 20 músicas, 15 músicas sem clipe, mano. Tipo, na época, sabe? Da 2014, 2015, 2016 comecei a lançar clipe mesmo, tá ligado? Então quando eu come... na Condizilla. Oh, então, é, então quando eu comecei a lançar clipe mesmo, que a parada e, e... Buf, explodiu. Mas antes estava batendo todos quebradas, todas as favelas que nós encostava, pai, era só Livinho da Putaria. E quando eu vi que eu tava muito forte, eu falei, pô, já tenho minha imagem forte, já tenho minhas músicas muito fortes, então agora eu preciso moldar isso aqui para deixar consolidado, porque senão eu vou ficar taxado só com Putaria, mano. Foi, esse, foi essa estratégia que fez você <coughs> crescer mais ainda, né, isso, mano? Isso, isso mesmo. Porque isso mesmo. a sua voz sempre foi muito boa, devia, devia ter uma barreira, aliás, eu, eu lembro que, tipo, eu já mostrei suas músicas antes pro para algumas pessoas do meu convívio naquela época de Pepeca do Malcamasuto todo mundo falava assim, Mano, a letra é meio maluca, mas esse maluco canta pra caralho. Isso é. era o maior comentário, tá ligado? É, tipo... Fazia você prestar atenção. A minha ideia era fazer a pessoa prestar atenção na minha música. Porque se eu fizesse o que todo mundo tava fazendo, tipo o Daleste na época, tipo o Felipe Boladão, que já, já vinha com o nome já, sabe? Tipo, na época ele já tinha deixado o nome dele, mas ele tinha falecido, mas as músicas dele continuaram. Então. O Daleste para mim era uma referência também, eu, depois que o Daleste faleceu, continuou sendo uma referência, entendeu? Então o assim, eu falei, mano, os caras já cantavam afinado e eu tô fazendo a mesma coisa que os caras, mano, tem que fazer uma parada diferente. Eu vou fazer uma letra com putaria, mas com as palavras tipo boba e vou colocar minha melodia, mano. Tanto que uma vez eu fui num sítio que eu lancei essa música Pepeca do Mal, aí eu conheci um cara lá, aí o cara foi e olhou pra meu, mano, tá tocando essa música aí, Pepeca do Mal. Mano, é idiota. Era tipo um playboy idiota, mano. Que falou esse bagulho <laughs> pra mim. Mano, é muito idiota essa letra, mano. Ele falou pra mim, parça. Eu falei, ô oh, pai, faz o seguinte, eu nem, eu nem discuti, mano. Eu falei, daqui uns meses nós vai se trombar. Eu só falei isso pra ele, mano. <laughs> Passou um tempo, mano, que ele fazia umas festas. Ele te contratou. Não, ele, ele tava numa festa que eu tava. Aí ele me viu, ô, oh, lembra de mim, daquele rolê lá. Eu falei, Ei, entendeu agora porque Pepeca do Mal? Ô, oh, mano, você me desculpa, mano, não sei o que O cara teve que pedir desculpa. Porque e... no começo te chamam de louco, de é, idiota, é. de otário, de nada a ver. Aí né, quando você chega lá. Ninguém assim, acredita aí... nas ideias diferentes, é, né? É, lá e na quebrada mesmo, o pessoal mano. mesmo nunca apoiou muito a fita, tá ligado? Aí quando explodiu mesmo, que a parada puf", foi pra frente. Aí, ah, não, não vai bater não vai muito tempo, não. Aí ah, estamos aí até hoje, né? Graças a Deus. Mas eu vi uma parada, Não, aí co... hoje em dia quem ainda quebrado, fala, não, o Oliver daqui da quebrado, ele vem aqui da é, quebrada é, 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 <laughs> Porque eu sempre vi essa, não, essa parada. eu estudava com ele, você é louco, meu parceiro. É, tio louco, não, nós é Não é tá nadivagem. Você é louco, meu primo, se, meu se bobear, primo. mano. É. você já jogou bola no meu prédio uma vez? <laughs> Aonde? onde? Não, mentira, os caras falam isso. <laughs> é <verdade. risos> Não, se você falar que foi futebol, com certeza. Agora eu já joguei bola Eu achei que era verdade agora também. Caramba. Eu também olhei, eu falei, Onde você, você, é morou, que em que aonde, você <laughs> morou em prédio aonde, filho? Você morou em prédio? os caras chegam e me falam assim: já jogou no meu prédio. Eu falei, mano, tá bom, não, chega oh, assim Ô, oh, mano agora você você tocou nesse assunto, Iman, Ou você lembra de eu mim? Eu tava num bar. Eu tava num bar, tipo, você lembra essa fita? Aí eu tô aqui, mano, daqui a pouco tinha dois caras, tipo, era meio doido, sabe? Tipo, <laughs> não tem uma visão. Aí eles tomam bobão, sabe? Bobão, os caras, dois bobão assim. Aí eles tava meio bêbado, aí eles foram, olhou pra mim e ficou dando risada. Eu já perco a mano, quando o um cara ficou olhando pra mim dando risada, parceiro. Que eu já percebo do jeito que tá dando risada. Aí eu fiquei olhando, aí, eu... aí eu fiz assim, né? Aí tipo, eu tô cara... vendo. Aí os caras. <laughs> mano, aí eu fui, aí fui curtindo assim, aí eu fui, fui indo mais pra perto, né? falei, qual que é fita desses caras? Aí os caras chegou perto. Ô, oh, você estudou comigo, mano? Aí eu falei. Na onde que eu estudei com você? Você é louco? Você lembra, mano? nós estávamos juntos, eu e você, eu, lá do Amorim. Que Amorim, mano? <laughs> não, você estudou, você é meu parceiro, você estudou <laughs> comigo, Você não lembra, não, profess... falou o nome de professora, diretora, você E não batia comigo. ninguém. Meu não Deus batia Deus. nada. Aí daqui a pouco eu fui e Onde que é o Amorim? Eu falei: Amorim é aquela escola de bola lá do Tatuapé que você gravou cheia de marra. Eu falei: Mano, olha, olha, olha. as ideias dos caras. Eu gravei a cheia de mar lá, aí os caras foram e falou assim: Você estudava, estudava, estudava comigo? Lá. Ah, mano, eu falei: Não, não estudava lá não, só foi um videoclipe. Você estudava <laughs> lá sim. Nossa, eu falei: mano, chato, mano. a, perder a linha. Eu falei, mano, tamo junto aí, mano, ficar só Mas tá bom, nós estudou lá, valeu, fui sair de canto. Cadê para Nossa, mano, você estudava assim lá. Eu falei: Sempre mano, tem. Foi um clipe, cara. <laughs> os caras já distinguiu que será É, que será. de lá, de lá. Ô, Pedrinho, recentemente a gente trocou ideia com o Pedro e Sampaio. Isso isso lá, mano. Você estudou lá? Na Morrinho que você. 2014 para 15, né? Agora não é, sei se eles não, estão mentindo não. 2016, é, é. é. Não, acho que tá falando a verdade. Foi porque, 17 você... ali, 18, foi bem é. depois que você gravou o clipe. Que eu acho que os caras me apresentaram essa escola. Foi, foi. Escola, escola suave. O pessoal, é, pessoal até pelo, até o... não dá, não dá para ele. Escola pública ou Pedrinho estourado? É, então... Nossa, é verdade. só mano. quebrada, pai, na escola e nós estourado nas quebradas. eu quando eu tava com 18, 19, eu tava ainda terminando supletivo, que eu já era redemente, né? Não é nem repetente, é redemente. Consiste <laughs> em ficar repetindo. Eu tava, aí eu estourei, aí eu peguei uma coletividade com professora, dei fora em professora, é, fiz uma coletividade com, com a diretora. Então, tipo assim, a, a diretora, tipo, já Não, tinha mas... a sobrinha que era minha fã, sabe? Professor que já ficou afim, eu dei bota porque já mas tinha sobrinha. Mas já umas pegou professor já? Nunca. Sério? Já, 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 já. <laughs> não vamos, esquece yeah. Vou pegar a professora é foda. De matemática ainda <laughs> Vou nem falar não, também não, porque Vou ficar quieto Não, mas quando você for falar uns negócios que é Tipo, você fala não, assim, não, eu não, tinha não. 18 anos né? Não, eu, eu, eu não quero falar nada não Ah, entendi Mas professora. Sabe quando você quer, mas sabe que não é bom falar? Então é melhor ficar quieto Mas professora? <laughs> Legal Entendi, entendi. <laughs> é. Isso é um sonho de qualquer guri Porra, <laughs> o, o Mas o Livinho falou assim: quando ele estourou, ele tava terminando bah. o supletivo. Ele tava terminando o supletivo. O Pedrinho? Ele tava no Se fundamental. É. Eu tava na quinta série quando eu estourei não, não. Eu, lembro, eu lembro que eu, grau, eu entrei na. Eu, eu, eu lancei o bagulho, eu lembro que eu lancei a música, mano. Eu, tava, eu, eu, eu ainda fiquei uma semana na, no Tamandaré. Tamandaré, Nilza. Mano, eu esqueci o nome das professoras, tudo aí, mas. Vocês <laughs> são mil graus, mano. É. Ai, então no Tamandaré eu. Eu lembro que eu lancei fiquei uma semana estourada lá. Lembro que eu fiquei, ficava na sala assim, ó, passe, passava os outros assim na porta, cada um não dão. dão. aí Aí eu já via que o bagulho já tava puma. Mas depois eu não consegui, não consegui mais, porque eu saí da escola, todo mundo já queria falar comigo. Já, eu, nunca era assim, eu era, eu, eu era o menos escolar da escola. Do nada virou o mais. É. Mas aí você conseguiu... Mas dali eu saí, fiquei é, então... mal cota sem estudar. Aí eu tive que voltar a estudar depois do bagulho da justiça. E como que foi isso? A volta na escola, que tipo, imagina que você tava sem tempo, uma doideira, as pessoas em cima, como que foi isso? Mano, eu não sei nem como eu passei. Tô no segundo, <laughs> segundo ano aí, mano. Eu vou ter que terminar, eu que a pandemia brecou aí, mas não sei como eu passei, mano. Acho que pessoal. tô brincando. <risos> <risos> mas Pô, passou. É, eu passei aí. por causa dos vídeos, por causa, né, de. de, de, de... Não, pode criar. Mandar mensagem é, pra fã. Eu, eu me apresentava, eu me apresentava na escola, mano. E eu, e eu, dava, eu dava desculpa, né? Porque falava, meu, não vou conseguir fazer essa prova porque eu tenho 700 bailes no fim de semana. <laughs> ela falou, não, tudo bem, fica tranquilo. Minha subinha vai, minha... É, minha subinha vai vir aqui semana que vem. Você pode tirar uma foto com ela. Não, levava o pessoal na escola e falava, lógico, Traz a família, velho. <laughs> Faz <trazer> a família, <laughs> mano. Só me passa de ano, mano. 750 bailes. 750 bailes. Não rola, não rola, professora. Não tá dando, professora. Tá puxado. Tá puxado. O, quando o Kevin veio aqui, ele falou assim: que eu falei, né? Caralho, Kevin, tá migrando pro trap e tá tal, fazendo uns bagulho de trap. Ele falou, viado. Ah, quem apresentou o Trap para nós tudo foi o Pedrinho. Foi, ele falou <laughs> isso. Mano, como que foi essa brisa porque ele, ele falou que você tava falando de Trap numa época que ninguém falava de Trap. Obrigado por ter falado isso aí que pode o, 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 o pode pai é um momento certo pra eu falar disso. <laughs> é, Família, eu sou muito grato ao Funk e tudo, mas o Trap, mano, ele me ajudou a ver as versatilidades das músicas, a me ajudar a poder caminhar em qualquer caminho musical. Muito mais fácil, eu acho. Até porque eu também sempre fui fácil de, de, de conseguir me encaixar no, no, num estilo musical. Mas só que do meu jeito, né? Não, aquele, não um jeito foda também, como o Oliver, mas, <risos> mas <risos> ah, consigo, consigo. Mas só que essa parada do trap eu me identifiquei muito. Comecei a fazer freestyle, vários bagulhos. Pode ver, há cinco anos atrás eu comecei com a o funny. Há cinco anos atrás eu comecei com a o funny. Fim de semana na quebrada, que até o primeiro trap eu estourei. Louca. Lancei o primeiro trap estourou. Foi o primeiro que você tentou fazer? Primeiro, o primeiro que eu lancei foi o uísque com água de coco. Uísque com água de coco. Hoje eu vou. Lançamos, deu 40 milhões. Quando ela lançou, <laughs> fim de semana quebrado, deu, tá com 130. Cento aí. e pouco, é. Tá com cento e pouco, é, cento e pouco. Mas só que muito dali muito. depois, eu dei uma afastada, conta da correria, dei uma afastada do pessoal do Polo, que era porque eu tava sempre com o Polo. Comecei a colocar com o Caio, viado. Caio Paz é um ninja também, moleque, é absurdo. Você mano. é louco, mestre, satisfa. Não, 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 pureza, pureza. <laughs> tá ligado, né, Oliver? Mano, satisfa o cara mais que é puro que eu conheci na minha vida, irmão. E Como eu, foi comecei, eu comecei a, <laughs> a, a entrar nesse caminho com ele, você mano. Você é louco, mestre, Mó uma estética. <laughs> e ele me ajudou muito, porque eu nunca fui de fazer freestyle. E quando eu entrava no estúdio fazer freestyle, ele, eu só conseguia fazer porque eu tava do lado do Caio Paz, eu acho. Eu falava, caralho, chama <laughs> uma paz, é, né? Ele com é tão autoridade. puro, isso mesmo, ele é tão puro que ele passa a pureza dele pra você aqui, ó. Ele passa a luz que ele tem para você aqui, ó. Ele é pica, qualquer um, qualquer um, qualquer um que seja. Então com ele eu consegui me... me, me ficar mais, bem mais à vontade de fazer os bagulho. Foi quando eu comecei a fazer vários bagulhos diferentes que eu nem sabia Mas fazer. como você descobriu o trap? Como é que você ouviu a primeira vez e chapou na parada? Mano, é que eu sempre fui. Ouvir, eu, eu, eu vou te falar, eu canto funk, mas nunca... Eu não sou de ouvir funk no meu carro, não sou de ouvir funk na minha van, não sou de ouvir funk em casa. Quando eu vou ouvir, eu, eu ouço um funk meu. Que é o, que o pessoal falou, oh, mano, música nova, eu vou lá, eu ouço. Ah, legal. Quando temos que estourar também de algum... De algum Moleque novo que tá vindo, paipum, eu vejo pra ver como que tá. Mas eu sou de ouvir rap, trap, reggaeton, reggaeton é, né? afrobeat. Afro eu sou mais esses bagulho, tá ligado? Minha mente muda, mano. Porque só ficar no funk, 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 eu trago também um pouquinho desses bagulho pro funk. E foi onde eu, eu comecei. Eu, eu, mas o trap sempre foi minha paixão, tá ligado? Por isso que eu já caí de cabeça pro trap, mano. Mas, mas eu sempre ouvi tudo isso aí. E o que o Kevin falou, falou que as melhores você não soltou. Não, tem mais de 300, 400 músicas paradas, mano. Ah. Caralho, viado. Que eu fiz Sem tudo... exagero. Eu te juro, uh, se liga nessa, olha. Eu entrava no estúdio 8 da noite e saia 8 da manhã, parça. Sério, Gusão? Ficava 12 horas dentro do estúdio. <laughs> e mano, nisso saia quantas? 12 horas. Nisso saía 10 músicas, mano. 10, 8 faixas. Eu fiz meu álbum em menos de 4 dias. Um álbum de 18, 13 faixas. 8, 18, 18 faixas. <laughs> Você pode ver aí. Tem. É treputaria o nome. Era a época que eu tava rocking roupa, Me desculpe, família, agora eu tô geração de saúde, mas a época que eu tava roken roupa, parça. Era. Eu, minha vida eu nunca divulguei, <laughs> nunca vou divulgar minha vida, de ah, verdade, não vou ficar explanando minha vida é assim, mas sempre, tá ligado? Mas, por isso que vocês não sabem qual o que era rock and roll Só sabe quem vive, né? Entendeu? Eu, Só sabe eu, quem eu, eu vive que, Eu que vi de perto também, não de perto, de perto, de perto, mas sabia É que a gente viveu também um bastante tempo é, separadamente Mas mas, mas, mas sabia o que fazia, é. tá ligado? É, até até, rock porque, eu também, puro, até porque também você já passou Gangsta. o que eu passei, você já passou <laughs> o que eu passei E é. sempre me aconselhava, tá ligado? Uhum. E era poucos que me aconselhavam, mano e hoje em dia, graças a Deus, eu tô com a cabeça é diferente para ver as pessoas certas mesmo, enfim. Isso é louco, mano. Nessa época foi quando eu comecei a fazer música, mano. Chegava. Pra... Acho que já fiz 20 músicas numa semana, rapaz. Não é crampa, não. Mano. Certeza. Caio pá. Você me confirma isso aí se eu tiver mentindo, hein? Que Caralho. isso. Mas como é que consegue manter uma vida mais reclusa sendo um artista? Porque você também sempre foi um cara mais recatado. Uhum. Tipo, você. Não... Eu não ouvia falar do Livinho, a vida pessoal dele. Só das músicas. Música, música, eu música, trampa, música. É, porque você tipo, sempre eu foi assim, sempre fui né? um cara que eu, que eu brisava, tipo, na, na vida dos, dos artistas antigos. E da vida dos artistas que eu vi aqui, os artistas antigos, os famosão, Piqui Estados Unidos, do Brasil também, que não sabia se assim, muito da vida particular dele. E quando sabia, as pessoas queriam muito influenciar na forma que eles viviam, da forma interferir. que eles e, e deixa, é É, E tipo, interferir. E não deixava a pessoa ser um artista e você consumir o som daquela pessoa, ouvir o som daquela pessoa tipo assim, já agora hoje em dia as pessoas querem saber o que você faz, de onde você vem, o que você come, amanhã no Globo Repórter. Então, tipo, tem muito essas paradas, tá ligado? E tem, deixa aí, aí às vezes você tem uma história de vida muito foda, mas só que na música não é tão foda, ou você tem uma uma parada muito foda na música e na história de vida não é tão foda. Os, aí, pra aí as pessoas ficam juntando os dois. É isso mesmo. Agora, é isso mesmo. tá ligado? Ontem, vezes, mas era você... só a parte do, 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 da Musicalmente, música. Musicalmente é né? Foda. Ai, caramba, que música louca. Até Põe aí pra me já... dançar, Desculpa pra me curtir. Meu. Até aí... que hoje em dia muitos vivem, vivem dessa parada de... É. Como posso dizer? Só da imagem? Isso, irmão, porra, imagem. É isso aí, é, irmão, que não tem nem não tem nem trampo, vive musicalmente, irmão. Hoje em dia tá assim, mano, e, e, e claro que não precisava ser assim, irmão. É porque o público quer ver. O público quer, quer, ah. quer saber. Sim, quantos então, artistas estão saindo se destacando porque, pelo que eles estão causando ao invés do isso que Isso é bom som, também, né? porque não é tá sendo ah. bem reconhecido e tudo mais, mas o mais certo, mano, era o pessoal aceitar o jeito que tinha que ser mesmo. Mano. É, é adquirir um trampo. Claro que também viver a vida do... saber como hum. que é a, a vida do cara pra você conhecer e tudo mais é bom, mas... Só que. Às você vezes... você cobrar eles... pelo trampo, né, mano? É, você ouviu a palavra. É um estilo não deixa... de vida do cara. É, não, não deixar influenciar. porque Porque assim, aí você deixa de, de, de consumir o. O, arti... o, a... o dom da pessoa e começa a buscar falhas pra. Pra, é... pra ficar apontando. É, pra ficar apontando, para dar, tipo, razão para você falar, ah, não gostei dessa música. Consumindo. Mas na é real, verdade. você tá pá com ele por causa de alguma situação que aconteceu ali, tá ligado? Que não tem nada é a ver com você. E você acaba... Colocando o, o, o artista, o músico, a pessoa que canta, como um isento de erros, tá ligado? É isso mesmo. Aí isso acaba influenciando muito a vida pessoal. Então, tipo assim, eu pensava, mano, vou mostrar o que eu quero mostrar. E não vê da minha o tanto, não, vê o tanto de, não dá o tanto de valor que tem que ter é, no trampo que você e Não, dá o não máximo, te olha como né, irmão? ser humano, né, pai? Não te olha como ser humano, te olha como cara que não pode errar, que que, que nem eu, eu tenho meus erros, minhas cabeçadas da vida que, que fez ser quem é lhe viu hoje, Ele viu o pai, ele viu a família, lhe é que... viu o... que gosta das vezes que bate uma bola, ele viu de outra cabeça, mas teve a transição, porque nós não nasceu com psicólogo ali filhos, tem que fazer isso. Ó. Não vai Preparado ali porque cara. Recurso cabeçada, era indo atrás de, de coisas para satisfazer a nossa parada, tipo a ah, eu quero ter uma roupa, vou <laughs> eu, primeira, house, eu vou trabalhar, eu quero uma house. Qual foi a primeira o primeiro bagulho que, um que você comprou? House. Ou entrou um dinheiro e falou mano, eu vou comprar isso aqui para mim sempre quis ter essa porra. Pô, foi no mercado, pai. <laughs> no mercado foi foi comprou foi a... fazer a compra. Mano, comprei Fini, comprei Amendoim, comprei é, é, Sucrilha, todas suc... as comidas que você comprei queria. Tudo, passatempo, que era meu sonho. Putz, comprei... Nossa, pai, eu comprei tudo. Tipo, faria lata, é, <laughs> Neston, Mucilon, tudo, pai. Tudo, pai. Tudo, tudo. Eu comprei tudo e coloquei lá. Falei, agora. Só quero olhar. Isso quer aqui é osteletação pra só mim. Quer só <laughs> quero aí olhar. Aí eu meu... comprei tudo, pai. Comprei que, tudo. É, isso, aí eu comprei né? tudo, aí, eu tudo, aí, tudo, isso, aí né? tudo que eu, eu tinha ali, eu degustei. Hoje eu não consigo descer mais nada disso, pai. Mas foi bom. Mas é maravilhoso no começo. Mas depois enjoa. Mas Exato, de bem material isso, assim, porque isso aí, tipo assim, nós queremos... ajudar a mãe, é sempre nós é, se essa pergunta essa, ajudar a mãe é um... O... Que os caras é falam, não, ajudei a mãe. Mercado, isso aí vai fazer. Isso é o... nunca vai sair também. É, é o script é. Da mãe, né? Mas é o... Tipo, realizar o primeiro sonho dela é o melhor, né? Tipo, comprar uma Você é louco? Esse, esse áudio que você a mostrou da sua cara. mãe, irmão, me emocionou. Então eu acho que a parada. É uma mesmo. das mais fodas que você deve ter feito na sua vida. E óbvio, você deve ter uma casa maravilhosa. Não tem preço que pague, né? Meu? Mas isso é. aí é. não equivale a nada mais nada. É mas você mesmo. lembra uma primeira coisinha material? Você falou assim, puta, eu sempre quis ter esse boné. Lancei, foda-se. Ah, Mete o louco. Pra mim ou pros meus? Pra você. para mim. Se você for fazer pra mim, hoje. Ah. Pai, o que foi para mim foi ter na época dos Mizuno e Spring Blade. Eu comprei todas as linhas, pai. comprei Comprou todo, todos. todos os modelos, tá ligado? De uma vez? De uma vez, não. Na semana assim, eu fui, eu fui tipo. Da hora. Resumo, eu vou, vou contar uma parada muito da hora. Eu trabalhava numa loja de surf. Aí essa loja de surf que aconteceu, eu já tava tendo uns progressos na música e tipo os caras falavam: oh, "Mas tem que chegar na hora que você precisa, na hora do trampo, não na hora que você quer." Aí pá. teve um dia que eu cheguei por causa que eu fui de, de um show, né? Aí eu cheguei na loja de surf lá, porque eu pagava o salário pra minha avó. Tipo, eu pegava o, o dinheiro que eu ganhava da loja, comprava os paradas e pagava uma conta lá, e nisso ia pegar, pegar busão, pagar as passagens pra mim fazer meus corre, pra cantar, né? Aí o que acontece? Eu fui, tive essa, essa igreja aí com, com o gerente. O gerente foi um dia foi falou assim pra mim: você escolheu o que você quer? Você quer ficar nessa brincadeirinha de cantar? Ou você quer trabalhar? Por porque, porque assim, eu vendia muito, mano. Eu já era MC, então na quebrada, tipo, já tinha umas menininhas que já ia lá para comprar comigo, tipo, e eu sempre fui desenrolado, porque meu pai sempre foi vendedor, tá ligado? Meu pai me ensinou o dom da venda. Meu pai é vendedor nato. Então eu sempre fui bom vendedor. Aí que aconteceu, <laughs> é, passou o tempo, falei, oh, mano, eu vou meter essa marcha aí na brincadeirinha mesmo de funk, tamo junto. Aí ele falou, beleza, assinou lá minha emissão mandei marcha. Estourei. Voltei lá na loja de surf que eu trampava. Derrubou. Derrubei a loja, pai. <laughs> Comprei blusa da, da, da Kik Silver que eu gostava que era gigante, que era 600, 700 conto. Mano, e o meu parceiro que hoje trampa com na, na empresa na GR, que é o Jonathan, ele trabalhava lá de funcionário eu conheci, junto conheci, comigo. Eu conheci através de você. É, ele trabalhava lá de vendedor junto comigo. Bonito. É. Tipo assim, eu, magrinho, nós temos até uma foto junto aqui. E o Magrinho, ele, tipo, loirão do olho azul, mas, mas ele é quebrado também. De ouro, de ouro, de ouro. É, mas ele, é tipo, <laughs> ele era, era quebrado, moleque sofredor também, merecedor. O que acontece? Ele trampava lá. Aí ele continuou lá. Só que eu dei uma oportunidade para ele trampar comigo, aí eu, ele, eu fui dando umas instruções para ele e, graças a Deus, hoje tá com a casa dele, com deslanchou, os bagulhos dele, deslanchou mano. na vida, graças a Deus. E eu voltei lá e eu só comprava com ele para fortalecer ele, pai. Então, tipo, as, um as vendas do homem. mês dele, ele não, não precisava atender ninguém. Só me atendia umas duas, três vezes no mês, já tirava uma grana do caralho, tipo, de, de comissão. Aí eu fui lá, comprei um monte de peça de roupa e na época eu tinha, tava com uma motinha ainda, uma Burgman. Eu tinha, eu, tipo, eu tinha, eu, tinha a Burgmann, eu fiquei juntando dinheiro porque eu pensei, pô, se eu pegar esse dinheiro já comprar um carro, eu não vou comprar uma casa, eu preciso comprar já uma casa, então eu vou juntar dinheiro pra casa. Vou pegar só o mínimo. Só pra me locomover. Aí, tipo, o ah, que, que eu fazia? Eu pegava o dinheiro, colocava, falava, abriu uma época uma conta na caixa, falei, Rodrigo, deposita lá. E eu vou pegando 5 mil por semana, não vou ter cartão de crédito, não. Aí eu pegava todos os 5 mil por semana e fiquei com uns 20 mil em casa e fui fazer compra, mano. Aí fui lá nessa loja que eu trampava. E o gerente trampava lá ainda. Mandar um abraço, valeu, viu, Vital. Tamo junto, viu? Tamo <laughs> junto, esqueci de você não, do que você falou. Aí eu fui e voltei lá, mano, derrubei a loja. Na hora que eu tô saindo, ele falou: oh, da hora que deu certo. Né? Eu falei: É, ah, a brincadeirinha deu certo, tamo junto aí. <laughs> Meti a sacola, tudo, filho. E quando eu ia comprar os tênis, eu ia pro Center Norte, tá ligado? Aí no Center Norte eu entrava em todas as lojas lá, o que eu gostava de Mizuno, Spring Blade. Não, isso é gostoso. Nossa, mano. fazer isso é bom. Você, mano, você teve educação financeira Tipo, você, <laughs> você sabia, porque nossa, você deve ter ganho dinheiro pra caralho já novinho. Como que foi isso pra você? Que que você como, como que você arrumava isso? Mano, não sei também, porque eu não, não via dinheiro entrando, <laughs> mano. Porque quem cuidava era minha minha família, né? Entendi. Minha mãe só, só trampava. É, eu só trampava. E, e claro que eu não podia ter, imagine eu com 11 anos vendo. Muito dinheiro na minha vida não podia, não. É, mano. Eu, mil, falar, mil... quando, sabe quando eu comecei mil... a ver dinheiro? É. Sabe quando eu comecei a ver dinheiro mesmo? Que eu comecei a pegar um dinheirão na mão? Acho que uns 15, 16. E já tinha 5 anos de funk já. Já. Então. Depois Nossa, de 5 anos eu comecei então. a pegar por causa que as... E olha lá, mano. Porque agora, depois de um ano e pouco aí pra cá, que eu tô pegando um dinheiro mesmo, minha mãe tá confiando. É, faz e tal. Essas coisas, Porque tinha era muito pô, louca. eu pegava, acho que uns 10 conto e gastava. Vamos geral, vamos geral! <laughs> Aí ah, esquece, <laughs> comprar Juju e Fini! Vamos <laughs> geral, <mano. risos> Você é louco? Mas, mas você lembra que você, que você fez compra? uma loucura. Entrar loucuras dessa e falou: mano, hoje eu vou gastar comigo, mano. Sempre quis ter essa parada, vou comprar isso. Se lá se for um carro, foi um, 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 um tênis, foi o quê? Ah, mano, é que eu não gosto de falar da minha vida, mas esse dia mesmo eu fui ali na Prada e gastei 50 conto comigo, mano. Que mas, delícia. nossa, isso é bom, mano. Coisa que se eu tivesse mesmo, ia gastar com os outros. Igual, fiz uma resenha de 14 dias, gastei 30 mil com os outros. Era eu e todo mundo louco. Eu voltava para São Paulo para pegar mais coisa e voltava, quando eu saí, terminou, tava devendo pros outros ainda. O bagulho tava tipo nessa nessa pegada. Hoje em dia, graças a Deus, eu tô tranquilão, mano. Você vai amadurecendo, vai é, vendo, Vai aprendendo, né, mano? Vai, vivendo, vai vivendo, vai ver o que você vê o que, que, que é bom você dar sua total atenção, priorizar mesmo que, que cê, o que você tem que priorizar, né, mano? E às vezes priorizar você. E é na isso, prada, é, é, é um isso. bagulho da hora. Não, pro seu Ainda mais depois que comecei a treinar, comecei a priorizar bem mais, eu passar em doutor, gastar com o doutor, gastar, investir em você mesmo, né? Academia, é, alimentação. Tô fazendo umas aulas também diferente aí, tô, agora tô com uma cabeça diferente, tá ligado? Que se eu tivesse essa cabeça acho que até um tempo atrás estaria muito foda hoje, mas Deus sabe o que faz. Recentemente a gente <laughs> recebeu, tá trocou uma ideia com o Pedro Sampaio. <coughs> e aí a gente perguntou de dançarina e eu queria saber da sua versão, meu irmão, tipo como é que foi? Ele queria fazer um feat com você, surgiu ali na hora, porque, mano, isso aí foi uma porrada do. Vou caralho. falar, eu, ele, eu não sei como ele falou pra vocês, mano. Ele falou que, tipo, ah, vai, conta você, melhor. <laughs> eu. Sempre olhei o bagulho do Pedro Sampaio, tá ligado? Olhava essa dele e falava, caralho, mano, esse mano aqui ele fala, ele toca pra caralho, tipo, Via tocando. Pô, mano, ele toca muito, toca muito, toca muito. Aí depois eu sempre acompanhando dali, eu vi que ele começava a fazer uns um shows e via, mano, como era os shows dele, o pessoal gritando, Pedro! Sampaio, E o foda é que às vezes eu, eu fazia um, um aniversário de 15 anos que as minas contratavam, as, as minas de 15 anos contratavam eu, ele e vários artistas. Então eu ficava só lá fora, só no camarim vindo. Pedro. <laughs> eu falei, caralho, mano. Acho que. Acho que, mano, se eu, se eu me juntar pra trombar esse mano fazer uma conexão com ele, tanto espiritualmente como musicalmente, acho que vai dar bom, mano. Aí, mas isso aí foi de uns 3, 4 anos atrás, pra... eu pensando já. Chamando, ele, chamando, irmão, vamos gravar, vamos gravar ele, vamos, mano, vamos na melhor, mano. Eu colo em São Paulo, você cola aqui, mas ele sempre me dando maior, maior atenção. Até que o um ano passado ele falou, irmão, eu volto com um projeto, acho que agora dá certo, mano. vamos vem pra cá, a gente grava, não sei o que, não sei o que. E eu sempre dando um salve nele, sempre dando um salve, aí ano passado ele me deu essa oportunidade. Foi quando eu fui até ele no Rio de Janeiro. É, e fizemos... Ficamos um dia junto, dormimos junto, acordamos e terminamos o trampo. Cheguei lá de, de noite, nós começou de noite o trampo, dormimos, acordamos, ficamos um dia todo e depois foi embora. Foi onde fez a dançarina, onde nós já tava com esse plano de uns anos, se encontramos, que ele me chamou, falou que era um momento, e eu aproveitei o momento mesmo, porque era um que eu queria muito, e me juntei com ele, já vi que o bagulho era bom, mano. Deu certo, dançarina, mano. Ele falou mundo, pô. Ele ainda você é louco, ele ainda Nossa. falou assim. Não, o Pedreiro às vezes queria gravar, eu falava, não, manda a sua parte, Ele falou, não, mas tem que estar tá junto. Na hora, energia da hora, aquele momento vai sair. É isso mesmo. E aí ele contou, falou: Mano, o moleque pegou o microfone e. Que é isso? Mano, na hora que eu vi <laughs> o álbum dele, na hora que eu vi essa música, eu falei: Credo, essa música tá absurda. Como que foi essa música? Já, já tinha escrito alguma coisa? Vou como... te falar: na, na, Igual, nós chegamos, fiz até exame de, de nariz lá, de que do Covid, não sei o quê. Aí nós subiu, já tava o um estúdiozinho bonitinho, um bala lá. Tava o, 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 o Mike, acho que é o Mike que é o parceiro dele também, não lembro. Desculpa se eu falei errado, desculpa, me perdoa, tá? Aí tava o Delano, Delano também tava lá, tava, um, tava uns, pro, uns mano mil grau da música mesmo, que, que sabe, sabe o que tá fazendo. E pra mim era um bagulho mil grau também. Eu falei, caralho, mano, tu o Pedro Sampaio, o bagulho tá diferentão, então, um bagulho outro naipe. Tá bom. Aí eu cheguei, mano, sei assim que eu cheguei, nós comeu nisso que eu tava comendo, eu tava vendo várias referências. Ouvindo referência, tipo, reggaeton, ouvindo uns Afrobeat, ouvindo uns bagulho. E nós ouvimos um pontinho até porque se você pegar a dançarina, o Daju, da da, da acho que é Dadju o nome dele, que é o um mano. O pretão que aparece no remix. Hum. Que é eu, Nick Jane, é. Anitta, Daju e o Pedro Sampaio. Esse Daju, ele entra como. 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 Ele entra no jeito autoral da primeira, por causa que nós pegou o pontinho da música dele. Nós ouvimos a música dele nós, caralho, foda. Olha esse bagulho. Vamos, vamos pegar esse pontinho? Nós pegou o pontinho dele, criamos o beat. Depois o, o Pedro falou, mano, nós temos que falar algum bagulho. Tipo, de bailarina, dançarina, a mina que vai dançar. Não tem que falar pra ela que ela vai dançar, que a é dançarina, pai pum. Eu falei, cara, que foda, mano. Aí ele já vinha, mano, fa tenta falar uma coisa que ela rebola gostosa, não sei o quê. Aí ele já vinha, papapá. Mas só que até nós chegarmos nessa produção de escrever, nós comeu, ficou ouvindo uns beats, pai tipo, pum, os caras viram as, as melhores referências, começou a juntar, fazer o beat, não sei o que. Foi um bagulho totalmente diferente do que eu sou acostumado a fazer na empresa ou em qualquer outro lugar, mano, de verdade. Na hora que, que esse som ficou pronto, qual foi o que vocês falaram, assim? Qual foi a energia? Eu não tinha, eu, eu não tinha a, a noção e a percepção. Tipo, a perspectiva de, de que ela ser o hit do ano, assim, tá ligado? O mundo, assim, mas... Quando eu ouvi, eu falei, mano... Tenho certeza que essa aí vai fazer pular. Eu falei, essa aí... Faz, ela é diferente, mano. Essa aí eu vou mandar o pessoal pular, o pessoal vai pular. Essa música é diferente. Eu já sentia isso, eu falei, vai ser que nem as minhas músicas mesmo que eu solto, às vezes, dança É... Solto Eu Vou Te Pegar, solto algumas diferentes lá, o pessoal vem junto, mano. Tá ligado? Então, acho que essa aí o pessoal vai vir muito forte, muito forte. Deu... Foi isso, mano. Só que o bagulho fez, só me surpreendendo, que eu não sabia que o bagulho ia chegar tão longe, assim Sei o que foi. Mano, você é, louca, é diferente foi. essa atenção que você tava falando de tipo, mano, os caras chegou, preparou todo um dia, vem aqui no estúdio, vamos viver, vamos ouvir um beat, não sei o que. Não, mas falta que eles alugaram uma casa mil grau, com piscina bonitona, pai, pumpa já pro dá mar, inspiração, já. Vista pro mar, bagulho top, churrasqueiro lá, pizzaiolo, bagulho bonitinho. Aí eu tava na dieta, hein, mano. Aí, que é já comia, ficava sua vamos ouvir os beats referência e olha que você tava com três, quatro produtores musicais, que é mil grau, né, mano? Tava o Pedro Sampaio, tava o delano, o Mike, acho que é Maiquinho, é Maiquinho. Maiquinho e mais um mano era tudo preparando o som, mano. Caralho. Ele Pelo... viu livinho, receita. <laughs> vamos, Corinthians. Vamos, Corinthians. Em cima do Flamengo, mano. Yurei, precisamos de você, mano. Que susto. <laughs> do nada, caralho. O retiro, Muito. <laughs> Aproveitando aqui. Vamos, <risos> Brasil. Vamos, <laughs> <vão> Brasil. <laughs> é isso. É isso do caralho. Vamos, Hexa. Vamos A menino Ney. Se não jogar direito... <laughs> <Tô> usando... <laughs> Por ele vai jogar. Mano. Jogo, ele vai jogar, Eu acho que vai, jogar. filho. Ele vai fazer vários gols pra nós aí, filho. Vai, mano. Se não fizer. É. Nós tá esperando isso aí, Ney. Nós tá esperando isso aí, hein? Mano, ele, mano, mas a seleção. O tá Ney boa, o Richard tá, mano. tá, mano. Bom, tá bom, tá bom. Que isso, o Anthony. Eu tô é, imediato. Mano. É, mano, o Paquetá, o Rafinha, Brisco o Junior. Fred, o. É, a o bagulho tá lindo. Pelé, tá lindo. Ney, Miro, Pelé. o <laughs> Pelé. <foda. risos> Garricha. Eu acho que a gente leva, mano. Eu certeza. só fiquei chateado que o. Vamos fazer para vamos programar uma. aqui. Vamos, vamos fazer Que uma eu queria aceita. ele, pai. Um bagulho que não vai conseguir ganhar? Um, dois, três. O que? Brasil. Um, dois, três Brasil! Brasil! <laughs> é, nós vai ganhar, Brasil. Vamos. Agora, mano. Toda... Traz alegria pro nosso Sacramentamos país. Sacramentamos agora o Hexa. É, é isso, caralho. Um, uma parada que o Pedrinho falou sobre você, ele viu, foi tipo, mano, essa voz que você tem aí, pelo amor de Deus, não sei que. Mano, parece que o. Um público que não, não sabia que o Livinho cantava tanto assim, ficou sabendo, né, recentemente. Ah, ah é verdade, <laughs> mano. É verdade. Isso aí. Do, na... Ana, cantando Ana Carolina Credo? Ah, ah. pode crer. Você viralizou, cara. Você é. viu, né? Da... A Você gente tá louco... que te acompanha já sabia, mas eu acho que gente... É isso que gente... eu falo, tá louco? É. o mundo. Todo mundo já sabe que ele cantava, porra, mano. É. é, acho que os pessoal não tinha essa noção, sabe? De que, que, que eu tinha esse... Essa, essa... Porque foi outro estilo musical ali, né, irmão? É essa qualidade vocal pra cantar outros estilos de música. Porque querendo ou não, é. acho que é só o funk, Acho que só vai fazer aquilo. Então as pessoas ficam assim: ah, se sair do funk, se sair do funk. Eu... Caralho, mano. O bagulho é eu vou cantar só música, e vou, irmão. E vou fazer outras músicas, mano. E aí? que o funk é a nossa ideologia, é, irmão. né, irmão? É, o funk é a nossa ideologia. Tem que ser. Ah, não, cantar bem tem que sair do funk. Se liga tem vários que cantam muito no funk também O pedrinho também canta muito também. todos mais e mano canta, pai. Maria. e o bom é se aventurar é. em vários estilos né irmão? né pai você não tem que ter limite né mano você tem que ter versatilidade ou ele você mano tipo sempre fez sucesso mas se eu vejo que a galera do tiktok também mano te abraça <laughs> muito mano como que tá esse momento para vocês até para vocês também o tiktok é uma ferramenta que tá ajudando, Você é muito estourado no TikTok. Como que você tá né, com esse relacionamento assim? Com, tipo, TikTok virou uma ferramenta de divulgação do caralho, né, mano? No, no, dançarina a, também. A, no TikTok eu pique e penso assim. É, eu sumo, mas quando eu apareço, eu apareço com uma parada, tipo, que vai viralizar. Uhum. Sabe? Eu não gosto de ficar postando um monte de coisa, porque senão satura. É legal as pessoas verem, pô, meu. Ó, eu vi um bagulho do Livinho. Porque eu penso assim, você fica vendo toda hora, satura. Então é, você gosta de dar essa sumida? Gosto, pai. Gosto, porque tipo assim. Eu fico muito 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 querendo bater música, fico querendo muito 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 de aparecer. As pessoas vai vai Joana, aí se você vai, pum, solta uma música. Ou oh, posso fazer uma referência aqui de claro, alguém? GW. Escuto GW desde 2010, 2011, pai. Verdade. O GW até hoje aí, fala aí, Pedro. Você é louco. Entendeu, mano? Porque para, na hora certa, Povo ele vem, Povo ele vem, puf, ele, <risos> puf, <risos> ele vem, puf, ele, é puf, <risos> ele <risos> vem. Não, ele deixa é os outros pode... trabalhar pra ele, ele vai no de Cláudio, É, pai, olha, eu dou... do nada ele tá no eletrônico, do nada, ele aí tá. Chega, ele não, não, tá, né? ó, ele ele tá, tá na Suíça, não, lá na pra... Nigéria. Eu tô eu tô percebeu, você não <laughs> entende nada. Eu acho que, tipo assim, mano, no papo, mano, o GW ele tinha que fazer mundo já, rapaz. Porque o GW é muito pico. Eu gosto muito do GW também. um dos Ah, mas esse é o momento nosso do Brasil, né, mano? Como vou te falar, mano, é, é, a Anitta mesmo já abriu uma porta gigante pro Brasil, parceiro, que agora o Brasil Sim. tá sendo muito visto, viado. e é a reali realidade, mano. Puxou claro um bonde, que tem mano. vários aspectos, vários aspectos, irmão. Em cada canto do Brasil tem um mano ali que, tem uma pessoa, uma alma ali que ajudou pra caralho em vários aspectos, parceiro, mas só que, minha opinião, minha opinião. Agora nós estamos tá na oportunidade, nós temos oportunidade, não tem, tem a força de seguir o mesmo caminho que a Anitta, pai. Ser mundo, barulho, Ela já, tá ligado, ela aí, já assim, tipo assim, vai lá, top 1 global. Você fala assim, mano, já não é impossível. Entendeu? Já é. Ela abriu a porta, agora nós só saber caminhar no caminho. Só saber caminhar. é, isso aí, isso aí, é louco cara. É isso aí. Então, essa quando você voltou. Com as meninas, do tipo. Mas o é que, é que você paga. falou mesmo, o bagulho é muito Foi bem planejadinho mesmo. Você falou assim: é. Mano, eu vou voltar. Estudou <laughs> a parada, falou: vou ó. Vou vir falar aqui, pra você, ó foi um bagulho que, que nós entramos no estúdio, ele LK, né? O, o Breno e o Pedrinho. Segura. A gente, a gente, segura. <laughs> e o segura sou eu, né? Então, eu segura. É, entramos no estúdio e, pô, eu gravei umas 4, 5 músicas. Ele falou, mano, vamos fazer uma piquinha TikTok, porque o TikTok tá viralizado. Ah, então Fala, você já bom, tinha um trampado. Já tinha, Vamos eu fazer falei, vamos, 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 vamos. Tá, eu fui lá e fiz, mano. Essa do TikTok aí. No rápido assim? No rápido. Ele falou, mano, tem que falar TikTok, menina. Aí eu falei, mano, pensar assim. Aí eu pensei na melodia. Pra as meninas do TikTok, pá. Aí foi, gravei, pum. Só que aí eu, na época eu não, não tava na GR, não tava na Conde, não tava em lugar nenhum na época, né? Tava sozinho. Aí passou o tempo, fui na época, fiz um, um, um trampo lá na Conde. Aí a gente foi e lançou essa parada, tá ligado? Só que pique assim, não imaginava soltar na época. Só que aí foi, explodiu. explodiu. Aí eu fui, voltei pra GR e o bagulho já tava buf, explodido. Aí veio na movimentação, que é outra música também é mesmo mano foi seguida é <coughs> vaixosa, beijona, Ô, mas o. Como que é? mas <laughs> mas é? O, o... A mão... é isso. Ah, não, mas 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 que mas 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 Bem na mas da virada. Ah, não, mas é mas É pras meninas do mas Vai. Vai tudo. Né? E as pessoas ficam no show assim, Nivinho? Rulando lata. Tá novinha? As pessoas ficam no show assim? Fica pico. Fica pico. Eu era tão... Pra fazer certinho, é uma mo, coordenada do seu motor, irmão. Eu já lanço do meu, meu jeito, mesmo, o bagulho do passinho. Ah, tem que se desenrolar, né, pai? E tem essa volta pra G6 foi primordial, irmão? Não, é que nós que aprendemos uhum. o bagulho tem que foi, ser desenrolar. Foi, pai. Certinho. Porque, porque, assim, é, eu penso que, que tipo, mano, foi, foi de lá que eu saí, foi uma história linda pra caramba, tá ligado? Tivemos um, umas conversas bem mil graus, maduras, tá ligado? Eu e o Rodrigo. Então, mano, voltamos que da forma que tinha que voltar. Porque, porque, assim, eu saí, eu continuei seguindo minha vida, fazendo meus shows, gravando música, lançando e investindo. Mas só que quando eu voltei pra GR6, eu tirei, tipo, esse peso de, de, de eu ser meu empresário, sabe? Eu gosto de estar por dentro, estar a par da situação, mas eu gosto de ter pessoas capacitadas. E a GR6 sempre foi capacitada, tá ligado? A gente cresceu junto. E quando eu saí de lá, eu vi que elas cresceram mais ainda, porque, tipo, eu pontuei coisas que, tipo, na época, mano, era muito bom pra carreira. Então, <laughs> tipo, os caras prestaram muita atenção nisso aí. Então foi uma conversa bem da hora, tá ligado? Aí eu saí, os caras focou nisso. Aí agora que eu voltei, o bagulho tá, tá ligado? Tá Do lindo. jeito que. E um bom filho a casa Sempre retorna, porque. Pensei. Que, posso falar, mano? Que Por co favor. Começo da GR6 ali, pai. Nós garimpo tá bom? Nós garimpo Claro que tem a, a, o exército é. de, de, de parceiros aí que né, fez o bagulho acontecer também, mas. É. Aí, pai. Olha o Zona Norte aqui. Teve um momento que. Ele foi pra câmera, ficou sem ninguém na câmera. É, é sério, é sério. Agora vai na do livro. Aí, aí, agora. Aí, ó, aí. Não ficou, ficou nada subiu. na câmera. É, eu acho que teve uma época na GR6 ali que os bailes dos dois aí, o Rodrigo falava ufa. Ufa, no verde hoje. isso. É isso. <laughs> então, na época que o Pedrinho ficou na, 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 na cadeia semi-aberto, né? <laughs> semi-aberto. É. Graças a Deus, quem segurou lá foi eu, pai. Que é a época que ele tinha estourado, mas tava estourado, mas tava. brincado Brecado. Brecado. E eu aqui, ó. Foi a época que eu segurei a parada no peito, pai. Capinando. Só você é louco, mano. Capinando pra caramba, pai. Indo na TV, falando da empresa, e gravando, e. e royalties e show. então... É por isso que hoje em dia você controla bem mais essas partes tudo, de, de, tanto como show, como projetos, né, meu? É, É isso que eu ia falar. Às vezes a galera pode olhar vocês dois, pô. No, novos e tal, falando tipo, gente, trabalhei muito. 10 baile no. Você é louco, agora tem que melhorar a logística. Não sei o que, pode, tem gente que pode olhar e falar assim: ah lá, menino novo já reclamando, mas irmão, 10 é anos tá? trampando é. que nem e maluco. A logística é uma logística. E tipo também. assim, sem, é. sem dormir, sem comer direito, às Entendeu? vezes tá doente, tem que trabalhar também. Não importa se tá doente ou não, irmão. tem que trabalhar, tem que entregar é o que o tá pagino, vendido entregar baile. Ah. Então, é bom né? Falar é fácil, quero ver se botar no lugar do. <laughs> ó, vou ler as mensagens dos do seus fãs que mandaram aqui. estou muito feliz que vocês colaram. Começar pela Edna, ela falou que ó, MC Pedrinho e MC Livinho e a música Saudade Bate. Que é aquela que eu canto para você. Essa so, é Quando a saudade, porque lembra que eu quando eu te trombei a primeira vez eu falei Livinho, olha essa música que eu cantei para você. Quando a saudade bate, não dá para aguentar. Lembro dos momentos contigo, sou. Cara, eu até falei isso aí pra você, não é não? Esses dias aí, por. Ô, falei, mas tem uma música ali só. Ah, não, foi pro foi Luquinhas, desculpa, foi pra você, não, foi pro Mas você é a mesma. Aí. Aí, foi, foi pro Luquinhas, tá ligado? Que, que mas se foi... fosse para você, tava tudo certo. Ah. É, né? é. É, é, que eu não, é, me enganei que, é, que, eu, aqui. Canta ela, você sabe ela? É. Então, aí. É que eu tô te ligando pra te perguntar o que tá se passando e onde você está quando a saudade bate não dá pra aguentar lembro dos momentos contigo sobre amar mas eu não vou superar não consigo superar eu não vou superar ah, ah, ah. Aquela sentada que me enlouquecia. Tô fazendo. Uh, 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 uh. Tô sentindo falta de sentir isso todo dia. Aquela sentada, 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 sentada braba. Aquela sentada, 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 sentada Pode crer. braba. Nossa, Nossa, que foda pesada, música, Por que, mano? que você não fala pra ela? Tem essa daí já vamos cantar essa daqui já, mano. para é a é verdade, no começo. No é começo. Moral, é tá qual o nome tá da, da moça? É Edna. Hum. Edna, então pega essa aí, vai. Ó, oh, e Edna? <laughs> Pra, ed ed oh, pra ed ed nessa sei. Edna pra aí. Edena Ó. Ela é muito safada, bandida, treinada, fica excitada quando eu lhe vim. Quando eu te trombar no baile vai ser mais ou menos assim. Me perdi nessa onda dessa sedutora menina treinada fumando verdinho Quer senta no meu, vai joga esse mãe uh -uh. me ama em tu. Vai, joga esse Minha <coughs> <you, tos> me <amar em> tu <coughs> esqueci minha parte Porra, velho Faz de freestyle Eu, eu que <risos> aqui, <risos> eu coloquei aqui, eu coloquei um pedaço aqui da É, botei, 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 Vai, agora vai dar spoiler, meu irmão, agora é spoiler, irmão <laughs> Esse <coughs> tá gostoso Ui. Fudeu. É, é daquela na música na lá do. Tu tem do, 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 uma referência Ô, lá Olivia, do... a gente não, pode fazer mano. um exercício aqui enquanto você procura a música? Ô, lógico. Você pode fazer um Melisma pra gente e o Mítico vai tentar replicar? Não, vai se fuder. Não, eu só quero ver, por favor. Não vou replicar nada. Só não. vai tentar, meu irmão. Eu tento Tenta também. Tenta você. Eu juro. Você que é o cantor. É. Eu cantou! Do nada eu tô aqui, ele bota no meu cu, do nada. É <laughs> entretenimento, a ideia vem na cabeça. É, não, tá, você é bom nisso, mas eu não vou. Melisma, só não sei. Só tentar, nem... meu irmão. Melisma é mais fácil que falsete. Aí ó, olha que eu não sei fazer, não, eu tô falando. Tá. <laughs> eu, sei. eu não, não falei um do do, tá é assim é que falsete palcete é difícil. Quer fazer? fazer? Tá, vai. É. Vai jogar esse. Ah! <laughs> tô indo embora, tchau, gente. Obrigado. Fiquem com Deus, pode ir. Fazer, pra... fazer. Faz não, não, sei nem é fácil, falar fácil, direito. <laughs> Faz aí, ele, ele ele voltou, abaixou a cabeça. Ele faz aí, faz aí. Ele fez assim, ó. Tá, faz aí. <laughs> é, vai lá, que... vai lá, gordinho. Vai lá, vai lá. passe não, <laughs> É, fácil, é fácil, é fácil, é fácil. Deixa pra ele. Caralho, viado. Achou o som? Daqui a pouco, posso comerciais. Ah, ah tá. Blaze. Próximo take. Vai, aí, me manda tá... mensagem aí, viado. Do seu, mano. Agora, agora, agora. Calma aí, calma aí. Pelo amor de Deus, mano. O que, que é? Pra achar a música? <laughs> Aqui, aqui, ó, aqui, ó. Coraçãozinho. Ah! É... Puta, eu tava nesse mano. Vamos ver se acha essa sombra. Então foi o Caio que me mandou, mano. Taga... Eu tô tentando lembrar, mano. Tu Mas essa parada aí tá, tá produzida ou não? Aham. Uh -huh. Aí, o que, que vocês acham aí? Treinada, ficar excitada, quando um clipinho. Quando eu te trombar no pai, e vai ser mais ou menos assim. Me nessa ponta dessa sedutora. Menina treinada, fumando no verdinho. Quer senta no meu? Ai, joguei esse. Nossa, tava aí então. Ai, joguei esse. Não vai. Estás drogando me provocar chorando de casa a carinha de safada tá olhando pra mim quem mandou tu cá o Pedrinho vem senta no meu é hit Richie é Brasil é idiota eu entendi, entendi que você falou que já tinha ido agora eu entendi que o o Livinho não come estava não mas tem que ver se o público vai gostar ele foi viado isso aí acabou. é hit, não é, é, é com certeza Desculpe, sorry, sorry, um, <laughs> on the take, oh. Vai lançar quando? Lançar quando, né? Ah, no uh -huh. quando? É, o público vai dizer a partir de agora. É, se, pai. Eles quiser, se eles quiserem pra rápido é, aí, Eles vão falar vem. semana que vem. Então semana que vem, pai Rodrigo, volta de Miami que tem que trabalhar, filho. Vem, <laughs> filho. Fudeu. Ele deve estar tá assistindo. Beijo, Rodrigo. É, beijo. Faz o clipe semana que oh! vem. <laughs> Meu Meu com a ag, hein? É isso aí. O Rostopping falou aqui, ó. Eu queria apertar pra vocês se vocês têm vontade de participar de reality show. <laughs> do nada. <do> nada. <laughs> Pedrinho né, né, já é, né? Fazendinha. Se, se eu ganhar o prêmio do, do, do reality só pra entrar, eu fico lá de boa. <laughs> Tranquilinho? É, né? Tranquilo. É, né? Dá o já prêmio já... do reality que eu vou. É, porque a minha vagina vai ficar aqui garimpando, né, irmão? É. Mas vai não ficar fazendo dinheiro, meu, Do que ficar é. três meses nos hospícios lá o, bagul... o bagulho. bagulho é. parece um hospício, né? Porque, querendo ou é, não, o bagulho é, te, te induz a você ficar paranoico lá dentro. É, Obrigado. Tretá, brigado, tretá. Né, querendo, pai, mas não é querendo para mim, ver a fazenda, o bagulho que tá já bom, sou bom. Tá feio, tá na né? Mano. Eu não, não gosto nem de fotos desse bagulho, mas na moral, o bagulho. Já ia Faz... fazer amizade com os animais, parceiro, que eu já gosto muito, mano. Do nada deitado lá com a ovelha, né? De... Ia ser foda voltando pra casa de cavalo, mano. Ia ser foda. Voltando mano. pra casa de cavalo, olha, óleo me dando um fuga de cavalo. <laughs> alô, alô, atenção, fazendeiro. Acabou de sair correndo com o cavalo. O bagulho ia ficar louco. Ô, oh, mas você tem perfil de que, tipo assim, ia falar assim, mano, ah, deu, ia pular o um muro e sair fora andando. <laughs> e aí, pai? Eu sou desolado, foda. eu sou desolado. <laughs> <laughs> Márcio, não ia precisar se nem de pé. Eu não brisa, brisa também, não. se não brisa, né? Reality, não brisa, não. Ah, não brisa, não. mas pagando bem, né? Hum, que mal tem. E o futebol? o futebol tá indo, né? tá jogando sempre aí, tô jogando nos times aí pra, pra cá, né, pai? Busca os três é, pontos. É, buscando os três pontos, garantindo aí a, a felicidade do nosso clube, né, e também para pagar as folhas, né, desse campeonato que a gente tá participando aí, porque a gente pretende, né, trazer um, o resultado aí final para pagar o salário dos jogadores aí, porque a gente sabe que tá passando um momento difícil no nosso time, e, mas a gente não abandona a camisa, a gente honra a camisa, a gente veste a camisa sempre tá, para estar tá jogando, aí, mas é o a grupo, camisa, para prol da camisa. para prol da camisa e para prol do grupo. Mas você tá jogando gente. ainda? Não. <risos> <risos> ó, o Léo Zeira falou assim ó. Achei que era verdade. <laughs> uma pergunta pro Pedrinho. Quando ele começou tinha umas minas da Facu que sonhava com ele. Era muito fã. Queria saber como ele fez para lidar com o assédio desde criança. Nossa é verdade irmão. <laughs> Vai jogar esse. Ah, vou te falar mano é porque eu sempre fui muito menino vergonhoso pequenininho sabe? Eu queria <laughs> eu queria estar tá comendo meus McDonald's do que outra coisa. Então. Hum. Centrado, focado, né, Isso, pedrinho? mas sempre quando dava, mano, você é louco. Já, já, novinho, já passava o rodo numas poças d'água grande, pai. Bagulho diferente mesmo. Você é, é louco. Você se aventurava. Passava o rodo numas poças d'água grande. <laughs> Bagulho diferente, então. Mas a. a, a... É, isso é. é. Entendemos. Se é. ele dá, se ele dá. Se ele dá. Rolou, de boa. A última aqui, ó. Cabelos ao vento, falou aqui, ó. Pedrinho e Livim. Qual fit feat que vocês fizeram juntos, que vocês gostam mais, se puder dar uma palhinha? Puta, mano. É todo. nós amamos todos, né, pai? É assim mesmo. Mas, Mas não aí. tem uma que a senhora e fala assim, ah, meu filho. Essa aqui, essa música é meu filho. Mano, fala tudo, mano. Eu Fala tudo e depois eu... <laughs> eu vou falar então, hein. Eu vou te falar, posso <laughs> falar? Não, não deixa eles falarem, depois a gente fala. Fechou, vai. Vai. Falei, se prepara. Olém. Mano, isso eu ia falar. Se prepara foi no se momento da um minha dois. vida. A um, a, um. a, um. a, a, a dois um. é maravilhosa também. Mas a um foi no momento da minha vida que, tipo assim, eu lembro dessa música, foi muito Catuaba, foda. Catuaba, as rolê muito louco. Tô marca super... momento, tá vendo? Tá <laughs> é, é. Música é isso, ela marca momento. Né? É, pô. É. Essa música marcou muito, mano. Eu, no caso, ia falar se prepara dois. Por causa que a música que eu canto, assim, questão da 1 um ou dois, eu canto dois, tá ligado? Nos shows. E é a música que o pessoal mais responde. que você vai cantar um hoje em dia, só que não reconhece é quem... Das antigas. Só que a é das antigas, né, amor? Tanto que eu nem lembro como que é um, pai. Eu vou cantar a Ah, um, eu vou cantar dois. Eu canto cantar dois. Que bagulho louco, né, mano? Ah, então canta a dois. É. É só mãe. Até porque eu também peguei o mesmo flow da minha da minha rima e coloquei, lembra? É, é. Na minha parte da dois, eu quase que joguei a primeira também. É. Então eu vou cantar essa e a Tchau e Bênção, mano, pra todo mundo ficar feliz. Mano. É isso. Antes da gente encerrar isso. Caralho, ah. obrigado, que momento. Vamos, vamos, vamos. Pra viralizar <laughs> também, né? Canta aí, pai, <laughs> vai, vai. Você <laughs> puxa a nossa Ah, A ah, ah, um ou a dois? A um vai pra dois, mano. Pode ter certeza que eu vou me perder <laughs> no meio do caminho. Então também você ah, vai a puxando então a dois. <laughs> tá. É... Porque não vem é na dois, Puta, mano. agora deu uma confusão <laughs> aqui, mano. <laughs> que é isso, mano? Pera aí. Se é. pré Puta... Se prepara, que eu vou te votar, que eu vou te votar. É, é só uma, uma entrada, entrada que, que o Pedrinho vai colocar. Ah, ah. É só uma entrada que o Livinho vai botar. Tu fala que é maldosa. Quero ver tu aguentar. Na primeira enfiada, tu vai pedir pra <laughs> eu parar. Mas eu vou continuar. <laughs> eu vou Hoje eu vou te votar, <laughs> ah, foi a 1. Um. Falaram a que um. ia cantar dois, cantaram a um. é, é isso aí, eu... Então vou começar dessa, porque aí eu consigo lembrar da um. <laughs> Quem sou eu? Sou o bravo que passou, ela escolheu. Melhor nunca vai achar o foda, é eu. tá apaixonada no pedaço meu. Se prepara, que eu vou te botar. Se prepara. Toda pra sentar Foda, foda, foda Vamos aí, gente Isso aí, valeu, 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 Essa aí valeu, é a obrigado, história mano. do nosso funk Fora. paulista É verdade Caralho, <laughs> muito rapaziada, curtiram? Tá aqui com a gente hoje. A demais. Demais, obrigado, demais, meus demais, irmãos. Obrigado, mano, terem vindo. Eu sei que obrigado deve demais. ser um corre-cola aí, mas muito obrigado. Foi um especial semana já chave de ouro. Foi foda, hein, mano. É muito bom <laughs> falar com o MC que é a mesma pegada que nós, né, mano. E quem montou é o a... meu lifestyle, né? É, e quem cara... montou a agenda foi o oh, homem. homem falou assim: ah, Deixa esses aqui, por final Eu Foi, sei. foi ele? É, foi. ele que me chamou também. Obrigado! Falou, vai, lá, vai lá. Porque na real, vou falar a verdade, não sou muito. Eu só fui no podcast na minha vida, mano. Eu não sou muito tá ligado? de de De, podcast. de, de falar. Mas aí, eu tô tá... aprendendo ainda, eu tô aprendendo. É legal, é legal. Não, você ah, é louco, meu então. irmão, pra Ai, Não, você é louco, irmão. Eu queria vir aqui de Malcota cota também, mas. Já nós faz que quatro que o disquete dá no salve já. Pra também. caralho, nós, fala, nós falava direto no direct pra caralho sobre esse momento. Mas agora. Tem que ser do jeito que tem que ser, né, mano? É Aí isso. o Rodrigo falou pra mim vir aqui, já falei, não pode ir pra Rodrigo, agora é o um momento, vambora. Ah, eu queria deixar frisado porque eu ia falar pra vocês. Foi o homem que preparou é isso. Isso mesmo. Deixa isso aqui pro final. Não, foi, você é louco. Satisfa, viu, Rodrigo. Satisfa, mestre. Falei. <laughs> Satisfa, mestre. Você é louco, mestre. <laughs> é é nóis! Que estética, velho. Meus irmãos, obrigado. Portas abertas pra você, virem quando quiser. Deviu já a segunda vez. Fechou? Semana que vem então? Quando quiser, meu irmão. Oxi! Pedrinho é a primeira vez? A primeira vez. vez. Primeira vez. Já... Oh, a nossa primeira vez não, primeira foi muito primeira... louca. Não, aqui desse aqui, pô, tolei o jet lá, mano. Verdade. Oh, nós eu não tava... ia falar. Nós tava num lugar muito da hora ali, foi foda. Lindo, lindo, lugar aí lindo. Foi lindo, foda. Lindo. Foi da hora pra caramba. Obrigado pela, pela, pelo convite, né? Pela recepção. Obrigado você ter vindo, muito de da novo, hora. mano. Valeu família, todos os internautas aí, todo mundo aí. Satisfação, acompanha a nós, Livinho, Pedrinho e se prepara aí. Se prepara porque vai vir essa segunda música aí. Segunda nas música. Linguagem... É... Desculpa. Essa, é essa outra música aí. <laughs> fala aí. Nas linguagens dos mudo, tá vendo? Isso aqui é Eu Te Amo. É sério. Rock and Roll? É, sim. Então é. fala que ama o pessoal aí. Aí, família. Aí, logo. <laughs> Pode procurar, que é isso aí? Ele viu, ele viu. O papo é. é o seguinte, rapaziada. Se você ainda não segue eles nas redes sociais, estão buscando, Arrasta para baixo aí. Na descrição tem as redes sociais. Segue o Livinho, segue o Pedrinho. Aguardem música nova. Semana que vem, semana que vem eles vão Caraca, gravar. Tá semana que vem eles vão gravar. Vamos pegar o um treinão junto também, parar né? Te fala. Vamos. Lá, vamos lá, <laughs> Já é faz isso. uma música maromba e... <laughs> Vai embora. Então, Quer é, tomar bomba? <laughs> pode aplicar. Mas pode. Eu no braço na bunda. Bomba. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, siga o Pedrinho, siga o Livinho, segue. O Mítico segue eu. Sigo, pode par. Bom final pá. de semana pra todo mundo. Obrigado. Use... É nóis! Cestorão, região, região de Goiânia, tamo chegando. Pra não pegar me cobre no pênis. Thank um you. Beijo, you. dignidade. Thank, grande, you, thank you, thank you, thank you. É nóis, é nóis. É, nóis. É, nóis. é isso, é, rapaz, é, é. matou. Ai, quero é no banheiro, mano. Sério? Nossa, cara. Deu aqui, deu tá lá. Vamos tentar trocar essas ideias?